Boa noite. Hoje a gente dá seguimento às transmissões do canal da Biblioteca Silvério Fontes. Primeiro de tudo, eu gostaria de agradecer ao nosso convidado, né, que é o Cleiton, e agradecer à Livraria Célia Sanches pela parceria que tem feito conosco. Como funciona essa parceria? Toda pessoa que fizer uma compra de livros na livraria e disser que viu a nossa transmissão, tem 10% do valor da sua compra revertido em créditos para a nossa biblioteca. É, nós somos uma entidade pública e nós não podemos receber dinheiro, mas nós podemos transformar isso em créditos na Livraria Célia Sanches e retirar o livro conforme os valores forem se acumulando. Então, se você está vendo a nossa transmissão, quiser comprar alguma coisa na Livraria Célia Sanches, na descrição do vídeo estão todos os contatos da livraria, né? E aí não esquece de avisar que viu a nossa transmissão. Hoje o nosso tema é diálogo sobre a educação e desafios para a publicação de um livro. E o nosso convidado é o professor Cleiton Diógenes, que é professor e escritor. A gente vai dividir em três blocos. No primeiro bloco, a gente vai falar mais sobre educação. No segundo bloco, mais sobre a questão da literatura. E o último bloco, a gente vai trabalhar com comentários. Então, quem quiser deixar perguntas, comentários, pode ir deixando, tá bom? Vou pôr o professor Cleiton aqui. Boa noite, Cleiton. Boa noite, Ara. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Tudo excelente. Então, eu estava explicando para o pessoal que a gente fez um roteiro e a gente dividiu em três blocos. No primeiro bloco, a gente vai conversar um pouco sobre educação, o segundo sobre a questão da literatura e depois comentários e perguntas que forem te fazendo. Ok. Então, eu vou começar pedindo para que você se apresente, né? Quem é você? Qual a sua profissão? Aonde você mora? Enfim, o que você achar que cabe nessa questão. Vamos lá. Então, eu sou o professor Cleiton, tá? Eu sou funcionário das redes públicas, né, do município de São Vicente, da rede estadual. Tá? Sou professor na rede estadual, leciono na Escola Esmeralda Tarquini, no Jardim Rio Branco, na área continental de São Vicente. Tá? Na Prefeitura de São Vicente, meu cargo é diretor de escola e eu estou atuando como supervisor de ensino há 3 anos. Tá? E me aventurei aí em escrever livros também. Eu moro na área continental de São Vicente. Para quem não conhece São Vicente, acho que todos conhecem, é uma região na periferia do município de São Vicente. Então, eu acho que é isso. A minha primeira live, só que não é uma palestra, é um bate-papo aqui. Se vocês quiserem comentar alguma coisa, ajudar, fazer algum comentário, me ajudar aí, podem me ajudar, gente. Então, vamos lá para esse bate-papo. Então, vamos lá. Eu vou começar perguntando por que essa escolha pela educação? Da onde veio isso? Como que começou? Qual a tua formação? Bom, a escolha pela educação veio, por incrível que pareça, foi uma escolha indireta, veio a reboque de uma outra escolha. Na verdade, eu escolhi por meio ambiente, estudar meio ambiente. Aí tinha um curso de geografia e análise ambiental, bacharelado em meio ambiente. Então eu fui estudar a área do meio ambiente. E lá tem muitas disciplinas relacionadas à educação. Para você fazer bacharelado em meio ambiente, tem que primeiro fazer licenciatura, formar professor de geografia para depois bacharel em meio ambiente. Aí eu fiz licenciatura, me formei professor, depois fiz bacharelado, me formei em bacharel em meio ambiente e análises ambientais. Aí eu peguei o gosto pela educação. Achei mais gostoso trabalhar na área de educação do que como ambientalista. Então, a minha formação é essa. Eu fiz licenciatura plena em geografia, para trabalhar como professor de geografia. Fiz bacharelado em geografia e análises ambientais, para poder trabalhar com o meio ambiente. Cursei também pedagogia. Na pós-graduação, tem dois tipos de pós-graduação, stricto sensu e lato sensu.
A Lato Senso é o que o pessoal costuma chamar de pós. Então, fiz duas pós-graduação Lato Senso, né? É, que é Supervisão e Legislação Escolar, tá? E fiz uma outra pós-graduação que é Educação e Sociedade. E também fiz uma pós-graduação Estrito Senso, que é o mestrado, tá? Fiz mestrado na área de educação. Então, essa é a minha formação. Não sei se respondeu, era isso? Era isso. E aí, assim, o meu companheiro foi seu aluno, né? E aí ele me ajudou aqui um pouco a fazer o roteiro, tal. A gente fez a quatro mãos aqui para poder te mandar. E aí ele falou o seguinte, que era muito importante que você explicasse por que que você leciona no bairro que você mora. Quais são, se tem alguma coisa por trás dessa ideia, se foi uma escolha tua, se foi por acaso. Ele falou, pergunta para ele isso, porque isso é muito importante. Então, estou perguntando. Então, olha, a escolha foi mais por comodidade mesmo, viu? Acho que todo ser humano gostaria de trabalhar perto de casa, passar uma hora no trânsito para poder ir trabalhar. Tem gente que passa 2 horas no trânsito, 2 para ir, 2 para voltar. É um desperdício de tempo danado. Eu trabalhava na prefeitura de Praia Grande. Eu havia passado em primeiro lugar no concurso de Praia Grande e resolvi optei em trabalhar em São Vicente. Larguei, pedi exoneração, fiquei 1 ano, falei o quê? Quando teve o concurso em São Vicente, uma escola perto de casa, tinha passado um classificado, eu escolhi uma escola perto de casa, não pestanejei. Pedi exoneração, pedi demissão na prefeitura de Praia Grande e vim trabalhar ao lado de casa. É, eu moro aqui na periferia, trabalhar com as crianças de periferia, que são meus pares, então é uma delícia trabalhar aqui perto de casa. Aí comecei trabalhando, lecionando na escola Mário Covas, e no estado também tive essa opção de escolher perto de casa, no Jardim Rio Branco, e lecionava no Jardim Rio Branco. Então, as duas escolas perto de casa, uma maravilha. Começou pela comodidade, e é legal você dar aula, não dar aula com um estranho. Eu conheço, eu vivo com eles, é aqui que eu jogo bola, frequento mesmo a padaria que eles, a mesma região, os mesmos problemas sociais. Então, muito interessante. Mas foi assim, não foi tão primitivo assim. Isso influencia na hora de dar aula, Cleiton? Ajuda, prejudica? Como é que é? Então, ajuda. Entretanto, eu consegui fazer uma besteira. Eu no Mário Covas, enquanto professor, eu não fui tão bom professor quanto eu me considero no Esmeraldo hoje e quanto eu fui no Jorge Benbar. Eu divido minha carreira em 3 partes, como professor. É que depois eu fui fazendo outros concursos, né? Passei em direção, para diretor, fui trabalhando agora na supervisão, fui assumindo outros cargos. Mas, enquanto professor, quando eu comecei no Jorge Benbar, eu jogava bola com a molecada na praia, a molecada, à noite, ia jogar bola na praia, eu aparecia lá, de repente, pô, professor, veio mesmo, joga. Tinha muito mais amizade com os alunos. Era muita amizade mesmo com os alunos. Inclusive, até hoje, eu vou em festa de aniversário dos filhos, dos alunos, que foram meus alunos lá no Jorge Benbar. É, trabalhei como coordenador pedagógico lá também em 2003 ou 2004, no Jorge Benbar, fiz muita amizade com os alunos. É, depois vim trabalhar no Mário Covas, não fiz tanta amizade. Aí tinha alguns professores mais experientes, falavam, não, tu tem que ser rígido, tem que ser isso, tem que ser aquilo. Aí eu me ferrei, aí eu dei uma decadência como professor. Depois eu fui melhorando, eu li alguns livros que me ajudaram, eu avaliei o comportamento de alguns colegas, o xadrez salvou bastante. É, eu consegui fazer amizade com os alunos através de um projeto de xadrez que eu desenvolvi lá na escola, Esmeralda, aí foi uma maravilha, consegui fazer amizade com os alunos, com familiares de alunos, isso aí me ajudou muito também. E depois eu voltei a uma outra fase, já um professor já com mais experiência, com mais leitura na área de educação, não só na área técnica, geografia, que me ajudou bastante a melhorar como professor, a aprender mais com os alunos. Então, é isso, não sei se respondi. Respondeu, e aí a gente já entra numa outra questão, que assim, a gente fez o nosso trabalho de conclusão de curso te entrevistando, né, por causa do projeto de xadrez, e era uma coisa que ficava muito forte na tua fala, a questão da importância da educação escolar, da questão social ligada a essa educação escolar. E aí eu queria que você falasse um pouco, Cleiton,
sobre a importância da educação escolar para um país como o Brasil, né, com as condições sociais que a gente tem, qual é a importância da educação escolar? Vamos lá. Então, a importância da educação escolar não somente para o Brasil, para qualquer país, né? O ser humano, quando a gente nasce, tá? Nós nascemos natureza. Nascemos. O que é a diferença da natureza para a cultura? Natureza é tudo aquilo que acontece independente da nossa vontade, da vontade do ser humano. Meu cabelo cresce, a criança nasce dente, isso aí tudo é natureza. Tá? O ser humano nasce, tabula rasa, e a partir do momento que ele é imerso na cultura, tá, ele vai se fazendo humano, humano histórico. Tá? Então, daí a importância da educação, da gente se fazer mais humano histórico. A LDB tem uma lei, a lei, para quem não é da educação, tem gente que não é da educação assistindo a live, existe uma lei, a Lei 9394/2006, que é a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Logo no início, nos primeiros artigos, era o seguinte, que a educação, ela abrange processos formativos, tá, que se desenvolve na vida familiar, no trabalho, tá, nos movimentos sociais. Então, a educação não é estritamente escolar. Tá? Então, eu disse que nós nascemos natureza, tá? E nós vamos se apropriando com a cultura, e não somente através da escola. Existe a educação em todos os espaços, como eu disse antes, e como a Lei de Diretrizes Bases 96 aponta. Tá? Ela acontece. O que é essa educação que acontece na escola e fora da escola? Tá? Quando nós nascemos, já existia muita coisa, já existe a roda. Por exemplo, nós estamos conversando via computador, mas só existe esse computador porque alguém inventou a roda, outro descobriu o fogo, outro descobriu a energia elétrica, e os seres humanos não dependem do outro, até que surgiu isso. Imagina se nasce um gênio hoje, e ele tiver que descobrir a roda, o fogo, descobrir a energia elétrica, aí ele faz uma atualização histórica cultural, ele se apropria da cultura já existente há milhares de anos, que é uma cultura que já foi construída há milhares de anos. Tá? Isso aí tem um livro, um livro do professor Vitor Paro, tá? O nome do livro é Professor, Operário ou Artesão? Ele discute a relação entre trabalhistas e ele explica isso aí, como se dá essa atualização histórica, essa atualização histórica cultural, né, do ser humano. Tem um filósofo, Paulo Giraldelli Júnior, ele, ao falar de pedagogia, a importância da escola, do professor, da atuação do professor, eu comecei a falar da educação em geral, vou chegar na educação meramente escolar, estritamente escolar. Na Grécia Antiga, tá, paidós, a palavra paidós significa criança, e agodé significa condução. Então, o pedagogo era quem conduzia a criança para algum mestre que ensinava, era um motorista, era babá que levava. E essa mesma palavra, né? Essas palavras paidós e agodé, que se juntaram no pedagogo, elas foram sendo transformadas, teve sentido transformado ao longo do tempo, mas tem uma origem aí da Grécia Antiga ainda, porque hoje o pedagogo, ele é responsável pela condução, só que de uma outra forma, ele é responsável pelos meios, pelos procedimentos, pelo acesso ao conhecimento. Os meios, procedimentos vão dar acesso ao conhecimento. Então, daí a importância escolar, que tem pedagogo, pessoas, né, bem preparadas, tecnicamente preparadas, para subsidiar a aprendizagem, a construção do conhecimento, a reconstrução do conhecimento pelas crianças, tá? Através de um conhecimento sistematizado, tá? Então, a educação escolar, ela é responsável pela difusão, pela construção e reconstrução do saber. Então, daí a importância, a criança se apropria de todo esse conhecimento, tá? E ela consegue atuar mais positivamente, mais como sujeito numa sociedade, não de uma forma passiva. Ele consegue tentar alterar, construir novos conhecimentos, ajudar a sociedade, participar mais ativamente da sociedade onde ele vive. Agora me diz uma coisa, além dele conseguir, como indivíduo, né, as pessoas como indivíduos, conseguirem melhorar a sua atuação social, etc. Então, existe uma referência mesmo que é
vista em todos, em muitos países do mundo, e a gente sabe que é, né, ela é necessária, mas que hoje a gente vê isso sendo muito negado, que é a questão da educação como uma ferramenta de desenvolvimento do próprio país, né, através de pesquisas científicas, através da educação de base. Eu queria que você explorasse um pouquinho isso, Cleiton. Como que a educação, quando ela é financiada adequadamente, quando ela tem a importância que ela deve ter, quais as diferenças, quais os ganhos que um país pode ter, que uma população pode ter? Tá, vamos lá. A educação, a gente tem que tomar bastante cuidado. Tem um pesquisador, ele é bielorrusso, viveu na União Soviética, na antiga União Soviética, tá? Vygotsky. Ele estudava o desenvolvimento humano. Daí ele falava de alguns planos genéticos. Para o desenvolvimento humano, nós passamos por alguns planos genéticos. Tá? Existem quatro planos genéticos: a sociogênese, a microgênese, que eu vou dar uma ênfase maior, e tem a ontogênese e a filogênese. A ontogênese e a filogênese são processos que nós temos de aprendizagem que é específico do ser humano. Nosso movimento em pinça, no dedo, tem algumas coisas por ser humano. Tá? E agora tem outros processos que nós aprendemos, tá? Os outros dois processos, o sociogênese e a microgênese, elas não são tão deterministas. A sociogênese, ela molda o nosso pensamento. Nós estamos imersos numa cultura. Eu moro no Brasil, eu ajo de um jeito. Quem mora lá no Japão, aquela cultura, aquela sociogênese, aquela sociedade, ela conduziu aquela criança numa determinada cultura, um determinado modo de agir no mundo, de operar no mundo. Então, o que acontece? A educação, ela serve como um alargador de potencialidades, ela larga a potencialidade da pessoa, tá? O ser humano, esse mesmo pesquisador, ele diz o seguinte: o ser humano, ele não voa, mas agora voa, porque ele criou possibilidades através da cultura, através do aprendizado. O homem está lutando o tempo todo com a natureza. Tem ave que tem que migrar na época do inverno, migrar para outros lugares. O ser humano não migra, ele inventou a roupa, inventou a casa, a lareira, e se aquece. Num lugar com muito calor, inventou o ar-condicionado. Então, o homem, ele cria possibilidades de viver em determinados lugares, determinadas formas. Então, para isso serve o estudo, a cultura, para nós vencermos a natureza, tá? A educação, ela prepara indivíduos para uma sociedade concreta. Aí que eu retorno naquilo que eu disse, que tem que tomar muito cuidado. A educação, ela se dá numa sociedade concreta, ideologicamente definida. Nós estamos num sistema que é chamado um sistema político-econômico, que é o sistema capitalista, tá? Na selva, não tem jeito. O leão vê um bicho menor, ele vai usar força. Ele está com fome, ele vai matar e vai se alimentar daquele bicho. Não tem. A selva é assim. O mais forte vence. O ser humano conseguiu romper isso ao longo de milhares de anos. Tem um livro muito interessante, A Origem da Família, da Propriedade Privada e do Estado. O nome do autor é Friedrich Engels. É muito interessante. Ele vai mostrando como é que o homem rompeu com isso, tá? Então, durante milhares de anos, o homem foi evoluindo, a cultura do homem foi evoluindo. Então, não utiliza-se mais a força. Através da cultura, a gente faz isso. Só que de algumas centenas de anos para cá, quando foi criado o sistema capitalista, existia toda uma ideologia iluminista que ia melhorar muitas coisas para o povo. Isso não aconteceu, tá? E hoje nós estamos vivendo também como na selva, a lei do mais forte. O mais forte está vencendo o mais fraco. Tem muita gente passando fome. Tem um livro, uma autora, Viviane Fourister, é um livro francês, mas já tem esse livro traduzido para o português também. Ela diz o seguinte: tem muitas pessoas, esses monte de desempregado que tem aí no mundo, não faz falta pro grande capitalista. As pessoas que trabalham consomem o que eles querem. A pessoa que trabalha compra o celular que ele precisa que compre. Esse mendigo que está morrendo de fome não está nem aí. Então é a lei da selva. Então esse sistema capitalista
É sob esse sistema que as crianças estão sendo educadas. Então, a educação é importante, ela larga potencialidades, porém, ela não pode ser determinista. Tá? A gente tem que tentar mudar alguma coisa, porque tem alguma coisa errada no mundo, porque essa lei da selva, o mais forte vai vencer. Não, pô, a gente tem que enxergar o outro como ser humano também. Vamos tentar ajudar o outro, vamos se comover com o outro que passa fome, vamos ver se a gente pode descobrir alguma coisa melhor. Então, ela potencializa mudanças. Entretanto, tem todo um aparato estrutural, tem um pesquisador, francês Pierre Bourdieu, ele comenta bastante sobre isso, a gente tem que tomar muito cuidado, ela cria hábitos, a gente cria hábito, é todo um sistema psicológico que a gente tem de criar alguns hábitos, achar que aquilo é verdade, aquilo é para sempre, e a educação, às vezes, faz esse papel errado também, de educar, moldar a pessoa para aquela sociedade e não querer mudar, não enxergar. Então, ela tem muita potencialidade, só que não está sendo usada. Hoje se fala muito num documento, para quem é de escola, a BNCC. É uma base comum curricular. O que acontece? Eu vi colegas de trabalho falando, pô, ainda bem que tem essa base comum, agora vai mudar a educação. Gente, em 1827, Dom Pedro I, ele já fez uma lei... né, para uma educação todo o país, nos primeiros artigos ele propunha um currículo mínimo para o país, então isso não é novo, essa base, 1827, com Dom Pedro I já tinha isso, não é aquele documento escrito, aquela proposta curricular que vai mudar a educação, tá? Então, tem um autor, Sacristan, Gimeco Sacristan, também não é brasileiro, mas tem um livro já em português, ele diz que o currículo é o que o aluno estuda, então isso é só uma base, isso aí não é o currículo. Então, é o que o aluno estuda, o que o aluno aprende. Às vezes, nem tudo que está escrito é o que o aluno aprende. Tá? Tem um autor chamado Roberto Macedo, que ele trata sobre o currículo também, estuda sobre o currículo. Tá? E ele diz que assim, o currículo se dinamiza na prática educativa, naquilo que o aluno aprende, nas feições, no conhecimento, como que se dá o conhecimento. Então, a educação, ela pode alargar ou ela pode moldar a pessoa numa caixinha, falar, não vai mudar nada nessa sociedade, vamos continuar do jeito que está. Não sei se respondi, se quer que fale mais Sim, alguma coisa. Sim, eu que estava aqui com o microfone mudo e não percebi. A gente está tendo uma constante troca de ministros da educação, né? Aliás, no momento o que está lá é interino. E você acabou de tocar na questão das políticas da educação, né? Que não são elas que vão, por si só, fazer alguma coisa. Como é que essas trocas de ministro influenciam ou não influenciam, elas dificultam a execução das políticas públicas, como é que isso se dá no dia a dia de uma escola, Cleiton? Então, sobre a troca de ministros, antes de eu falar sobre a influência ou não, né, na construção da educação nacional, é interessante a gente entender melhor a diferença entre governo e Estado, tá? Muita gente usa como sinônimo governo e Estado, mas não são coisas bem diferentes. Tá? A nossa sociedade ela é estruturada em instituições, existem algumas instituições, tá? Existe sindicato, igreja, escola, e uma das instituições é o Estado. Né? Ele tem algumas subdivisões, aí ele é todo aparelhado, com hospitais, delegacias, então tem uma instituição Estado. Tá? Governo já não é Estado. Governo é um... O que acontece? Na sociedade, então, eu expliquei Estado, já explico o governo. Então, o Estado é uma instituição, tá? No caso, uma das instituições que existe na nossa sociedade. Na sociedade, existe uma correlação de forças, né? Algumas pessoas entendem que a sociedade deve seguir uma política econômica de uma forma, outros acham que é de outra forma. Então, essas pessoas, elas disputam como é que deve ser a sociedade, disputam o gerenciamento da sociedade. Então, o grupo de pessoas, né, ou seja, o grupo de pessoas, de políticos, né, que vencem, né, essa disputa através de eleições, cada país tem algum sistema, no nosso é eleição direta, venceu as eleições, ele vai gerenciar o Estado, essa instituição. Então, esse grupo se chama governo, esse grupo é o governo. Então, Estado é uma instituição, governo é o grupo de pessoas que vai gerenciar, tá? Então, o ministro,
ele não faz parte do Estado, ele faz parte do governo, tá? Ele está de passagem, então ele não é do Estado. Existem no Ministério da Educação, o Ministério da Educação foi criado na década de 30, né, do Getúlio Vargas. Então, ele era Ministério da Educação, Cultura e Saúde Pública, foi modificando, hoje é Ministério da Educação. Tá? Então, o que acontece? O Ministério é um aparelho estatal, ele é uma instituição. Porém, quem comanda faz parte do governo. Um presidente da República, um governador, um prefeito, ele não é obrigado a conhecer de todos os assuntos. O prefeito não é obrigado a conhecer de saúde melhor que médico, não é obrigado a conhecer de engenharia, não é obrigado a conhecer profundamente de educação. Daí inventou-se os secretários do prefeito, secretário do governador, e no país se chama ministro, não se chama secretário. Então, o que, que o presidente deve fazer? Os presidentes, né? Existiram outros antes desse. O que os presidentes devem fazer? Pegar alguém que entende muito de educação, colocar, você vai fazer parte do governo, direcionando as políticas, o gerenciamento na parte da educação. Um grande engenheiro, você vai ser de obras. Um grande estudioso, pensador de medicina, conhecedor de medicina com administração, você vai ser ministro da saúde. Tá? Então, o secretário, ele vai instituir umas políticas públicas na área da educação, o ministro. Se ficar trocando de ministro, ele tem os técnicos que estão fazendo o trabalho dele, ele vai dar direção geral para o país. Trocou de ministro, muda a direção, fica perdido. Embora, não tem como deixar passar, esse ministro que acabou de sair, ele não fez falta nenhuma, a mudança dele depende até melhor. A mudança de ministro é muito prejudicial, mas a desse não foi prejuízo nenhum, depende, foi um ganho, tá? Eu sou fanático por futebol. Esse dia saiu um jogador do time que eu torço, falei, pô, já foi um reforço pro time a saída dele. É a mesma coisa, sair desse ministro foi um reforço para a educação. Aquele vídeo que foi publicado de uma reunião ministerial, o ministro da Educação, o que ele tinha a falar? Ó, nós estamos meio a pandemia, a educação deve tomar... Ele ficou falando de prisão de alguém, ele não é responsável por prisão de nada, de educação. Então, não pensava em educação. Surgiu uma medida provisória muito vaga, com uma página, e depois não dizia nada a medida provisória, depois, num tempo, ele prorrogou a medida provisória que não dizia nada. Aquilo, a hora que não diz nada, está prorrogado mais 30 dias. Mas não dizia nada, tá bom essa prorrogação. Então, ele não se preocupava com a educação, não deu diretriz, um momento atípico que o país está vivendo, e não teve diretriz nenhuma. Então, a troca é muito prejudicial, tá? O que acontece? É necessário ter umas políticas públicas, né, de longo prazo, porque daí foge do governo, ela extrapola, transcende um determinado governo, tá? Agora, sem dúvida nenhuma, a troca de secretário de educação nos municípios, a troca de ministro, com mudança de política de governo, às vezes uma política pública, né, muito bem direcionada, que já está bem encaminhada, por ego, por não concordar com alguma política, vai lá e rompe com aquele trabalho todo. Então, é muito prejudicial. Nesse nosso caso específico desse ministro, foi um ganho para a educação a saída dele. Não sei se eu respondi, se ajudou. Sim. E aí... você estava falando das questões de políticas, né, de políticas públicas. Eu queria que você focasse, Cleiton, na questão de infraestrutura. Né? Eu não sei, como eu não estou dentro da área escolar, eu posso estar tendo uma visão errada. E aí eu vou te fazer essa pergunta porque você está ali dentro. Eu tenho notado uma diferença muito grande de infraestrutura de escolas particulares para escolas públicas, né? Os nossos alunos de escola pública, eles não têm acesso a determinadas coisas que os alunos de escola privada têm. Eu não sei se essa é a tua visão também. E aí eu queria saber, se é isso realmente, como que isso acaba, como é que se diz, reverberando no aluno da escola pública e na sociedade de forma geral? Vamos lá. Então, o primeiro ponto para a gente repensar... Tem a professora Sônia Laide, convidou a ler um poema no sarau que ia ter com os alunos que ela estava tendo. E no final do poema, no meio para o final do poema, tem uma parte que eu dizia, né?
Se a escola pública é boa, a escola privada para quê? Então, não sei nem se haveria necessidade de ter escola privada. Os grandes governantes falam que a escola pública é maravilhosa, é isso, aquilo, mas não põe o filho dele. É, só que a maior diferença que tem na escola pública e privada, tá, não é a diferença educacional. É uma diferença que venceria se nós não estivéssemos na sociedade capitalista. Tá? É a sociedade onde vence, eu disse anteriormente, o mais forte. A criança, tá, ela começa a aprender, ela começa a se desprender da natureza, a se tornar humano histórico assim que nasce. Então, a maior diferença está desde que ela nasceu, da criança em escola pública ou particular. Tem criança em escola pública que não tem comida em casa. Tá? E tem criança de escola particular que já tem um maior contato com a cultura. A cultura, de um modo geral, tem o mundo das letras, né? Tem pai e mãe que consegue conversar melhor, mas come em restaurante, visita lojas. Então, tem um acesso a uma cultura mais ampla. Vai ao teatro, viaja, fica em hotel. Tudo isso é estímulo. A neurociência é uma pesquisa que ajuda muito a educação. E ela diz o seguinte: o nosso cérebro, ele precisa de estímulo. Tá? Quando a gente lê, a gente aciona neurônios no cérebro, quando a gente vê cores, movimento, brincadeira. Então, o nosso contato com a cultura, estou dizendo, não é mundo letrado, não é sinônimo de letra, de escola. Cultura, ouvir música é cultura, ir ao circo é cultura, andar no shopping, ir na praia é cultura. Tá? Você ouvir diversos tipos de música é cultura. Então, a cultura é no sentido mais amplo, como Paulo Freire, um educador, que tem um livro dele, A Importância do Ato de Ler. Tá? Ele explica de uma forma bem interessante, tá? O que é cultura. Eu tentei explicar, obviamente não tenho o mínimo do conhecimento que esses grandes educadores têm, mas eu tentei explicar de uma forma bem simples o que é cultura para as crianças, um livro meu, no primeiro livro, que talvez a gente vai entrar depois na parte literária, eu comento sobre isso. Tá? Então, a criança, ela já chega mais preparada, todos esses estímulos, o tipo de brincadeira, vai desenvolvendo neurônio, vai desenvolvendo, ela chega com... eu disse que a cultura é um alargador de potencialidades, eu havia dito anteriormente. Então, ela já chega com potencialidades muito mais alargadas na escola. Quando ela chega com 6 anos, ela já fala melhor, ela já tem um desenvolvimento psicológico muito melhor, ela já tem mais contato do que a criança que passa fome, que os pais não têm tempo de conversar, que tem uma vida muito sofrida. Então, a maior diferença entre a escola pública e privada já está na criança. Já está num sistema político-econômico, que maltratou, que judiou dessa criança desde que ela nasceu, que ela já chega muito atrás da outra. Tá? Obviamente, a estrutura escolar ajuda bastante. Existe a questão de corrupção na política, que não chega a aparelho para o professor trabalhar, depois joga a culpa no professor. Vem algumas avaliações externas, né, vem prova de várias avaliações externas que vamos medir como é que está a educação. A partir dessa medição, nós vamos investir na educação. Faz Enem, Saresp, um monte de avaliação e não investe, não muda a situação da educação pública. Tá? Então, aí que entraria o Estado, a tentar diminuir esse impacto que essa criança teve. E ele não está fazendo bem feito. E não é só aqui no Brasil, não, viu? Tem um educador, John Dewey, um livro que ele escreveu em 1958, nos Estados Unidos, foi publicado em 71 no Brasil. Ele dizia o seguinte: tantos conservadores quanto os radicais estão descontentes com a educação. Então, alguma coisa que ele disse em 1958 nos Estados Unidos já estavam descontentes com a educação. Tanto conservador, aquele que fala, não, o mundo é assim mesmo, tem que deixar essa lei da selva que vença o melhor. Mesmo assim, até esses dizem que a escola não estava boa, e as pessoas que queriam mudar a sociedade também não estavam contentes. Nem lá e nem aqui. Naquela época e hoje também não. Então, a escola não está fazendo direito o seu papel de educar, de tornar a pessoa mais humana, nem a particular e nem a pública. Entretanto, a pública, nem a parte técnica que eles querem saber ler e escrever bem, tem muita gente que não sabe ler e escrever corretamente ao final do ciclo do ensino médio, que é a etapa final da educação básica, que a educação brasileira se divide, né, na educação básica e a superior. A básica é a educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Nem no final do ensino médio, alguns ainda não saem bem preparados.
Não sei se eu respondi, eu fui muito amplo, não sei se fui muito prolixo, se quer que especifique melhor essa diferença, mas... Não, foi na medida. Eu vou entrar, como você falou na questão da leitura, da escrita, da parte técnica, eu vou entrar na pergunta do segundo bloco. Qual é a importância da leitura, Cleiton, para as crianças que estão nas escolas, para a formação dos próprios professores e para a sociedade de uma forma geral? O que a leitura pode trazer para a pessoa que é um leitor, como é que se diz? Um leitor constante, uma pessoa que tem uma leitura constante. Vamos lá. Se eu tentar pegar um fio condutor. Bom, primeiro, antes de eu entrar na leitura, né, atual, o que a gente pode fazer, a humanidade, que ao longo de milênios de anos, ela construiu um vastíssimo patrimônio cultural. Tá? É muita cultura, muito conhecimento que vem construindo durante milhares e milhares de anos. Tá? E uma gigantesca parte desse patrimônio cultural, ela está registrada, disposta para a sociedade através da escrita. Tá? Então, a escrita é uma ferramenta de acesso a todo esse patrimônio cultural, né? Que foi construído ao longo dos anos, né? Difundido ao longo dos anos e pode continuar sendo difundida. Tá? Então, a partir do momento que ela se instrumentaliza mais, que ela se apropria da cultura acumulada através da leitura, tá? Ela amplia a consciência sobre o mundo, né? A leitura, ela instrumentaliza o cidadão para pensamento mais longo. Ela pode ofuscar também, dependendo se fizer uma leitura incorreta, leitura de livros, né, que busca não mostrar a realidade da sociedade, ela também pode ofuscar. Mas, grosso modo, ela instrumentaliza o cidadão para pensamento mais longo, ela pode descortinar, né, discursos falsos que existem na sociedade, tá? Então, a leitura, ela gera lastros imprescindíveis. A pessoa vai lendo até onde ela vai chegar, existe dezenas de possibilidades, tá? No ambiente escolar, a leitura, já no ambiente escolar, tá? Ela é a fonte primeira, né? Ela é a fonte primeira, a mensagem escrita é a fonte primeira, do conhecimento, tá? Tá muito cristalina a relação entre leitura e cultura. As pessoas se apropriam da cultura muito, muito pela leitura. Os professores adquirem conhecimento através de leitura, os alunos aprendem utilizando-se da leitura. Tem um conceito que duraria para falar aqui, mas é o conceito de linguagem. Isso aí, o pessoal que estuda o desenvolvimento humano, demoraria para eu falar. Tem uma escritora, Marta Cold Oliveira, quem puder ler, quem é da educação, é muito interessante. Ela explica bastante o pensamento de Vygotsky, tá? O pensamento em linguagem, isso aí ajuda. Tem um livro que fala de atividades com texto, com leitura em sala de aula. Tem uma autora, Ana Maria Filipowski, tá? Ela diz que o treino da leitura, o desembaraço, a assiduidade, a motivação, ele cria um hábito, né, transformador na pessoa. E ela lendo bastante, criando esse hábito de leitura, né, ela vai transformar a leitura numa experiência, ao mesmo tempo que é agradável, ela é condutora de construção de conhecimento. Tá? Só que existem vários tipos de leitura. Leitura que esconde a sociedade como ela é e leituras que mostram a sociedade realmente como ela é. Tem um outro ponto, né, do tipo de leitura também. Tem um livro que trata do mundo das ideias. A autora Márcia Porto, ela fala o seguinte, que a leitura, ela é um ato social onde o autor e o autor e o leitor, o autor e o leitor, eles participam do processo interativo, eles dialogam, no qual o primeiro escreve, né, o autor escreve para ser entendido pelo leitor. Tem pessoas que acham tão bonito falar difícil, palavras tão rebuscadas que ninguém entende nada, que daí fica difícil essa interlocução. Então, tem a questão de falar a verdade na leitura, a leitura correta da realidade, não tentar enganar ninguém, e também, né,
escrever de uma forma acessível. Eu estava conversando com um colega meu, a gente estava lendo um texto de um outro conhecido, do Michel. Não é o Michel que escreveu o livro comigo, é um outro Michel, que ele faz doutorado, ele escreve alguns artigos para a tribuna. Eu estava conversando com um amigo, com o Roberto de Mello, falando, pô, o Michel, é interessante esse texto dele. Né? Ele é um cara letrado, doutor, mas ele escreve uma linguagem bem fácil, uma criança que com 9º ano consegue entender o texto que ele escreve sobre assuntos técnicos. Então, é interessante. Está em consonância com o pensamento dessa escritora aí do mundo das ideias, da Márcia Porto, que é isso. Você também tem que se fazer entendido. Não adianta utilizar uma linguagem muito técnica, robustada, que a pessoa não entenda, a não ser que você esteja escrevendo um livro para determinado nicho, para determinado grupo específico. Um professor vai escrever um livro para educação, aí você pode usar termos técnicos de educação, porque eles estão preparados para isso. Tá, então, tem determinado público-alvo, você tem que fazer, para cada determinado público-alvo, utilizar a linguagem necessária para você ser acessível, entendido. Não sei se é necessário completar algumas coisas. Não, porque já tem gente fazendo pergunta aqui, conforme o negócio formulando, depois eu vou te passando as perguntas. Legal. Aí, assim, você é professor, né? Você trabalha na educação já há algum tempo, se formou na área de educação. Como que aconteceu chegar a escrever um livro? Vou escrever um livro. Como é que isso aconteceu, Cleiton? Porque, assim, você não tem só um livro publicado, você tem vários livros publicados, né? E eu queria saber como é que você começou a escrever o primeiro, por quê, né? E o que que te levou a isso? Bom, o primeiro livro que eu comecei a escrever, que ele tá quase pronto hoje e não foi publicado. A minha primeira ideia, ainda não sei, tá guardada no meu computador. A minha ideia, o que que era? Escrever vários textos curtos, de 1, 2, 3 páginas, até muitos textos curtos, para eu trabalhar em sala de aula com os alunos, sobre diferentes assuntos, tá? Então, eu escrevi livros sobre a importância do jogo de xadrez, a importância da música, no desenvolvimento da pessoa, sobre a importância da leitura, porque quando a gente lê, quando a gente pratica a leitura, a gente vai acionando neurônios, né? Existe todo um movimento cerebral que acontece com a gente aciona milhares de neurônios, vai acionando com mais facilidade. Então, além da gente se apropriar daquele conteúdo específico daquela leitura, nós desenvolvemos nosso cérebro que facilita outras aprendizagens. Tá? Então, escrever um livro sobre isso, de uma forma fácil, sobre a importância da internet, um texto sobre vários assuntos. Então, tem vários textos escritos, só que não foram publicados. Um desses textos, ele ficou muito grande. Ele deu, acho que passou de 10 páginas. Eu pensei, caramba, isso aqui dá para fazer um livro. Dá para eu tentar ampliar. Daí eu comecei a ampliar aquele texto, que é a brilhante história. Eu estou com um livro aqui. Aí mudou, eu coloquei a princesa e o menino. Daí depois, pô, princesa, de repente, no fundo, não é a pessoa tão boa. Assim, não tem criança assistindo, né? Senão acaba com a ilusão. Uma vez eu comentei isso, minha filha ouviu. Ah, meu Deus do céu. Pai, a princesa não é tão boa assim. E para explicar para uma criança, eu apanhei. Ah, toma ali, não é professor? Explica agora para tua filha aí porque princesa não é boa. Aí vai ter que explicar monarquia. Como é que eu vou explicar isso? Eu não sou professor de educação infantil. Daí deu uma enrolada, desconversei. Mas um dia eu vou explicar direitinho para ela. Então, daí deu origem, daí eu mudei. Princesa não. Tá? A brilhante história de Ana Clara e o Menino dos Sonhos. Tá? Daí deu origem a esse livro aqui. Aí nesse livro, né, no meio da trama, né, que ocorre, né, entre a menina Ana Clara e o menino Luz, a gente desenvolve vários assuntos, né, que é a ilusão que todo jogador de futebol é rico, a maioria é pobre. É o que a gente vê na televisão, é rico, mas pega aí na Série D, na Série C hoje, tem um monte de jogador de futebol passando fome, né, dependendo de ajuda de parente, ganhando cesta básica de presente, porque não tem o que comer em casa. Muitos, muitos. Não são poucos. É o que a gente vê esses milionários na TV. Então, trata disso no livro, no meio da trama, existe isso. A importância de combater o bullying na escola. O que é bullying? Porque você inventou qualquer coisa que fala agora, hoje é bullying. Não. Nesse livro, a pessoa entende melhor o que é bullying. Trata do que é cultura,
tá? Fala sobre alguns pontos turísticos, a beleza da música, a importância de leitura, do poema. Outra coisa, usufruto desigual dos bens produzidos, né? A gente faz um comentário, porque todo ser humano trabalha. Todo ser humano trabalha. O ser humano, vou entrar num outro assunto aqui, mas não, se me permite, o que acontece? O ser humano, tá? Ele vive em sociedade, tá? Uma pessoa, ela não consegue produzir sua existência. Isso aí tem num livro, é uma coleção de livros, tá? São três volumes, cada volume tem quase 1000 páginas. O nome do livro é O Capital, mas tem gente que consegue escrever alguns conceitos que tem nele de uma forma mais fácil, tá? Então, um ser humano, ele não consegue produzir sozinho a sua existência, tá? Eu leciono, mas eu uso um sapato que outra pessoa fabricou. O cara que fabrica sapato, ele usa a camisa que o outro fabricou. Então, nenhum ser humano produz sozinho sua existência. E há milhares de anos, mas não tinha sapato antes, camisa. Mas um ia caçar, outro tomava conta da criança. Então, o ser humano não produz sozinho. Nós vivemos socialmente. Então, todos nós produzimos. Tem alguém que está usando sapato que o outro produziu. Só que helicóptero tem meia dúzia, mais de 7 bilhões de pessoas que existem na Terra, só alguns usam. Avião, tem um avião comercial, que é um avião para pobre. Só que a grande maioria dos pobres nunca andaram de avião. Tá? Então, tem tipo de comida que muita gente comeu. E tem gente que não come nem arroz e feijão. Então, as pessoas trabalham 8 horas, só que algum enriquece. Que passe de mágica é esse? Aí, esse livro ajuda a explicar isso. Tem um autor, eu vi que tem bastante professor aqui. Tem um autor na educação que chama-se Vitor Paro. Boa parte dos livros dele, ele explica isso aí também. A pessoa acaba entendendo o processo de trabalho. Porque ele pega os conceitos desse escritor, que se chama Karl Marx, e ele coloca na prática como é que acontece hoje na educação, alguns conceitos. É muito interessante, os livros são muito interessantes. Então, já deixo recomendado. É Vitor Paro, pesquisa no Google, tem vários livros sobre educação. Tem quase uns 20 publicados, alguns artigos. Então, todos nós trabalhamos, tá? E algumas pessoas usufruem mais do que os outros, dos bens que todas as pessoas juntas produzem. Então, tem alguma coisa errada nessa sociedade. Tá? Alguns não conseguem usufruir nem de uma boa alimentação. Tá? O pedreiro construiu um hotel de luxo lá no Guarujá, que o Silvio Santos mandou. Mas o ajudante dele já se hospedou lá. Não, então, todo mundo constrói, mas só algumas pessoas usam as melhores coisas. Isso aí eu estou falando de necessidade criada pelo homem. Tem algumas necessidades, por exemplo, de um determinado aparelho cirúrgico. Só alguns que frequentam determinados hospitais privados que têm acesso a isso aí. A um aparelho que vai determinar se ele... Né, que vai proporcionar que ele viva mais tempo. Tá? Então, isso aí eu tento explicar de uma forma bem simples para uma criança ler. Então, tem vários assuntos que estão nesse livro. Então, de uma forma... Tentei ser mais lúdico, uma forma para uma adolescente conseguir entender. Não sei se cabe mais. Quer falar mais alguma coisa? Pode falar. Então, se você quiser ir direcionando... Nós estamos nas respostas do pessoal ou é na parte da literatura? Não, a gente está na parte da literatura. Eu ia te perguntar qual o teu primeiro livro, né? Quantos livros você tem publicado, quais os temas e como que foi, Cleiton, para publicar esses livros? Né? Porque uma das coisas que a gente está tratando é o desafio de publicar o livro. Como é que é para publicar os livros? Né? É difícil? É fácil? Quais os contratempos que você teve? Não tive contratempo nenhum. Como é que foi esse caminho até tirar o livro do computador e chegar numa editora? Então, primeiro, quais são os livros, né? Eu tenho livro escrito e não publicado, e tem livro já publicado. Tem um livro que eu comecei a escrever há muito tempo com o Iago. Sem vergonha desse Iago aí. Vamos depois, não terminamos o livro. Iago, agora a internet está batendo a gente. O livro era sobre o xadrez, o primeiro... Nós começamos a escrever um livro sobre xadrez. O João Paulo, não sei se ele está assistindo, de repente ele quer fazer parte, ajudar a gente a escrever esse livro aí. Nós começamos e paramos.
Vamos tentar, Iago, terminar esse livro aí sobre o xadrez, que eu comecei há muito tempo e não terminamos. O João Paulo, de repente, se estiver assistindo aí, João Paulo está convidado a ajudar a gente a terminar esse livro aí. Então, tem esse aqui, ó, é o que eu acabei de falar, eu, sobre os assuntos, primeiro livro, A Brilhante História de Ana Clara, O Menino dos Sonhos. Tem um livro que eu escrevi junto com o professor Michel, Poeminhas para Ler e Pintar, tá? É, esse livro tem uma ideia interessante, uma história interessante. Nós escrevemos o livro, né, e pedimos para um rapaz fazer uns desenhos para a gente. Pô, é legal o desenho, a criança lê o poema, é livro para criancinha de 3 anos, para os pais lerem, para estimular a leitura, é, para a criança que está em fase de alfabetização, poemas curtos, com linguagem bem simples, a criança de 6, 7 anos, ou de 3 anos para os pais lerem. E tivemos a ideia de fazer uns desenhos. Então, um rapaz aqui, o Alisson, mora aqui na área continental, na periferia de São Vicente também. Ele fez os desenhos para mim com o Michel, os desenhos. Daí, deixa eu colocar aqui, tentar na câmera. Daí tem o livro, tem poema e desenho para criança. Aí, quando nós fomos fazer o orçamento para publicar o livro, ficava um absurdo de caro o livro, por causa dos desenhos coloridos. Ficava muito caro. Pô, ferrou, não dá para fazer o livro com desenho, não tem... É muito caro, é absurdo para a gente que é pobre. Aí, vai pagar para fazer o livro colorido. Aí, nós tivemos a ideia o quê? De tirar o colorido e mudamos até o título. Poeminhas para ler e pintar. Daí ficou o desenho sem um colorido, é um poema para a criança ler e um desenho para a criança pintar. Daí teve gente que falou, nossa, que ideia criativa, que maravilhosa, que ideia que vocês tiveram. Foi a necessidade, nem foi a ideia inicial, foi a nossa necessidade, a falta de dinheiro que ajudou e teve essa... contribuição para o nosso livro, que o pessoal gostou muito do desenho para as crianças pintarem, e as crianças gostaram do desenho para pintar. Então, são poeminhas curtos. Esse foi o segundo livro nosso. Esse livro aqui, Poeminhas para Ler e Pintar, nós já escrevemos 2, Poeminhas para Ler e Pintar 2. É, eu em parceria com o professor Michel. Tá na editora, só tá no forno, ainda não saiu ainda. Tá? Por falta de dinheiro, depois vou explicar essa parte financeira, porque achamos melhor economizar aqui na época de pandemia. Tem um outro livro que é para adultos, né? 3 amigos, 1 livro e muitos poemas. Tá? É um livro de poemas para... Esse aqui é um livro para adultos. É... Tem um livro que eu estou escrevendo também, está um pouco mais que a metade, é República Federativa da Festança. É um livro sobre um país muito longe daqui, um país chamado Festança. Acontece coisas absurdas nesse país, nesse Festança, que não dá para acreditar, mas só acontece lá, aqui não. Então, é República Federativa da Festança. Talvez esse livro saia aí no começo do ano que vem. Tá, já está mais a metade. Então, esses 3 livros foram publicados. É, tem o Michel, o amigo que... escreveu esse livro aqui junto comigo, ele tem um outro livro também, Eu Sou Periferia, né? Eu escrevi a orelha da capa do livro dele. Um dia o Michel ligou para mim, não sei nem se lembra dessa história, ele falou assim, Cleito, quer participar do livro? Eu falei, mas como? Ah, escreve a orelha da capa. Ah, tá bom. Ah, o rapaz falou que para você escrever tem que ter 1000 toques. Eu falei, tá bom, escrever com 1000 toques, um texto que tenha 1000 toques, tudo bem. Eu pensei, caramba, essa semana eu tô muito corrido, daqui uns 10 dias eu sento e tento começar a escrever, né? Na minha ideia eu tava pensando isso. Ele falou, não precisa ser para hoje não o texto, pode ser para depois da manhã. Ai, caramba, depois da manhã. Aí escrevi, tem que ter 1000 toques, mas como assim? Escrevi o texto, passou muito, aí tirei um parágrafo, tirei outro, até que saiu na orelha da capa do livro. Um livro muito interessante que eu recomendo aí para vocês, Eu Sou Periferia. É um livro do Michel Leite Viana. Tá? Então, esses foram os livros que eu publiquei e alguns que eu escrevi e não publiquei, né? Que eu escrevi e não publiquei o Xadrez, o Poeminhas 2, que já está no forno, já está para orçamento na editora. Uma outra pergunta agregada a essa que foi feita sobre os desafios, né? É, quando a gente escreve, a gente quer dividir o pensamento, deixar o pensamento, socializar um pensamento nosso e deixar aí uma construção para dividir com as pessoas. É, porém, tem 2 caminhos. Eu fico longe da câmera aqui, ó, novato, 2 caminhos. É, 1, você mandar para uma editora, né, que é para a editora custear todo esse livro. Normalmente, eles leem um livro, depois dão uma resposta, depois de 1 ano e meio. Então, depois de 1 ano e meio, ele pode chegar a resposta para você, ó, esse livro não faz parte do nosso perfil, não vamos publicar. Ou não temos interesse em publicar seu livro. Demora 1 ano e meio para responder. E, normalmente, já, a pessoa já tem que ser renomada. Se uma pessoa que dá aula no doutorado da USP,
uma pessoa que dá aula no doutorado da Unicamp, no mestrado, ou um professor universitário que consiga uma pesquisa de doutorado, que eles, uma editora que é de determinado nicho, livro sobre educação, sobre uma pesquisa científica, eles pagam, custeiam todo esse livro, e depois que vender, ele dá uma parte. Se, por exemplo, o livro custa R$40, a editora faz um acordo, ah, você vai ficar com R$8 do livro e eu fico com o restante, mas eu pago tudo, a publicação, dá um material melhor, um colorido, eles pagam tudo e eles ficam com a maior parte do dinheiro. Se o autor for muito renomado, aí ele tem como negociar melhor isso aí. Não, eu quero uma parte maior, senão eu vou publicar com outra editora. Mas é uma pessoa mais conhecida. Existem livros também que escondem a verdade da sociedade, alguns livros aí de autoajuda, cheio de blá blá blá, que ele vai falar não que é necessário, pelo conhecimento dele, que ele vai ajudar a sociedade. Ele fala o que a pessoa gosta de ouvir, vai se sentir bem, vai comprar, vai vender milhares de livros, vai ganhar muito dinheiro com isso. Então, tem objetivos diferentes. E esse aí, às vezes, consegue publicar fácil nessas editoras. Tem um outro caminho, que é você financiar a sua publicação. Você paga e depois você vende o livro. É o caminho que nós fizemos. Esse caminho é dolorido. Dolorido dói o bolso. Não dá dor de cabeça, não dói o braço, mas dói o bolso. Por quê? Você tem que pagar. E para a gente que é pobre, que não tem muito dinheiro, você tem que pagar toda essa, financiar, custear esse livro. Se não vender, você paga. Você já pagou. Por exemplo, se uma determinada tiragem vai sair R$3.000, você paga uns 3 mil. Se não vender o livro, o prejuízo é só seu. E o livro que você der, você que está pagando. Você der um livro para alguém, pensa, ah, o cara é autor, está me dando o livro, mas eu paguei o livro. A pessoa escreve e compra o livro, porque eu escrevo o livro, eu tirei a ideia, coloquei no computador, mas eu não tenho impressão, tem um negócio chamado ISBN, que é o cadastro de autores, você tem que registrar o ISBN, tem que pagar alguma pessoa para fazer a capa, isso aí tudo a editora faz, paga para fazer a capa, coisa ortográfica, tem que pagar a diagramação, tem que pagar a impressão do livro, então a pessoa paga. Às vezes você vê o cara, pensa, publicou um livro, aí ele está vendendo o livro por R$15, tem gente que já faz a conta, pô, R$15, se ele vender 1.000 livros, dá 15 mil. Não, não está ganhando quase nada. Quando ele vende o autor, né, iniciante igual a nós, está vendendo 1.000 por 15, ele pagou 13 no livro, ele está ganhando R$2, aí 3, alguns pagaram 9, está ganhando 6, ou depende, mas você já pagou o livro, pagou o transporte para o livro chegar na sua casa. Então, tem um custo e você tem que ter um objetivo. Tá, para publicar um livro. Você quer fazer o quê? Ganhar dinheiro? Então esquece esse negócio para você estar começando. Você tenta pensar num livro que você vai vender muito e vai publicar sem custear. Tá? Mas eu tive livro aqui que deu preço. Esse último livro eu estou no prejuízo. Eu gastei mais e não arrecadei a metade do que eu gastei, o último. Tá, o primeiro eu consegui recuperar o dinheiro. O segundo... Tem a questão da editora. Nós tivemos um problema com a editora. Nós ficamos pesquisando, eu e Michel ficamos pesquisando editora muito barata. Daí achamos muito baratinho. Daí tem aquela conversa, pô, aquele ditado popular. O barato às vezes sai caro. Pô, saiu caro. Tive um trabalho danado. Procurei a mais barata. Um cara com um discurso bonito, com esse mesmo. Pô, e Michel, opa, legal, um livro baratinho, vamos conseguir vender baratinho. Aí compramos, ele me entregou todos os livros que compramos. O Poeminha Azul... Em 2 dias, nós vendemos 200 livros. Em 2, 3 dias, vendemos 200 livros. Pô, agora é legal que agora mandamos fazer 500, só que não chegaram os outros. Depois perdemos aquele embalo. Né? Tinha que ser naquela esteira da venda. Já... E acabamos, o cara demorou para entregar. Entregou 1 ano e meio depois, 2 anos depois. Aí já tinha acabado, né? Aquele ritmo que tá, o pessoal pedindo livro. Muita gente pediu. Teve escolas que me chamou para eu ir falar de educação infantil, falar sobre o livro, vender para os pais. E eu não tinha mais livro, porque nós vendemos livro em 2, 3 dias. Então, foi uma escolha errada da editora. Tá? Então, tem muitos desafios, muitos percalços. A filha de uma conhecida, ela faz faculdade, hoje ela faz faculdade de Direito. Ela perguntou, pô, como é que faz para publicar? Eu fiquei de telefonar para ela, né, fiquei nesse débito aí. Só que eu estava tão decepcionado com a editora, foi logo na época. E eu fiquei até com medo de indicar editora o caminho e acabar acontecendo isso com ela, tá? Porque nós acabamos perdendo dinheiro nesse segundo. Então, muitas vezes a gente perde dinheiro, mas é pelo prazer de estar escrevendo e se futuramente, sei lá, talvez recuperar pelo menos o que gastamos. Então, são muitos desafios. O primeiro desafio é você estudar bastante. Para você escrever, tem que ter lido bastante. Então,
Para escrever exige muita leitura. Às vezes você escreve, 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 gastou do conteúdo que tem, você vai ver, escreveu 3 páginas. E caramba! E agora? Então, exige muita leitura, muito diálogo para você escrever. É o primeiro desafio. O segundo é se organizar nas ideias para conseguir colocar o que você pensa. E depois, para publicar, é um outro desafio. E tem um desafio financeiro, que eu falei também. Não é fácil. Tá? Tem pessoas que conseguem viver disso, só de escrever. Tá? Às vezes a pessoa é um ator, escreve sobre a vida dele, uma jornalista, escreve, vende pra caramba ali, nem tem custo, a editora paga tudo aquilo ali, o custo, sabe que vai ganhar dinheiro em cima e é dividido o dinheiro, tá? Mas para o escritor iniciante é muito difícil. Tá? Por isso que eu procuro sempre comprar livro dos amigos, dos colegas aqui de periferia, dos escritores, para dar um auxílio, porque eu sei como é que é. É difícil a parte financeira, a parte intelectual, a parte das ideias para colocar no papel. Então, é bom sempre incentivar os amigos escritores. Não sei se respondi, se era isso. Eu vou sair um pouco do roteiro. Eu vou te perguntar, Cleito, qual é a tua experiência com a questão da divulgação, né, dos livros. Você falou, teve gente que me chamou para ir falar sobre o livro na escola. Como os equipamentos públicos poderiam ajudar um escritor da região que está começando a divulgar o seu trabalho? Além da questão das escolas, de chamar o autor para ir conversar, que outros equipamentos públicos poderiam dar esse suporte e essa ajuda na divulgação? Então, hoje tem a internet, né, que ela supostamente democratizou a informação, ela democratizou, oportunizou que todo mundo, que muitas pessoas, quase muitas pessoas, não todas, né, nem todo mundo, tem gente que não tem internet, não tem comida no mundo todo, mas oportunizou que muitas pessoas pudessem escrever, divulgar algumas coisas, tá? Eu digo supostamente porque oportunizou que muitas pessoas gravassem vídeo, por exemplo, no YouTube, explicando um monte de coisa errada para as pessoas, um monte de besteira, e que essa besteira não contribui nada para a mudança da sociedade, para a melhoria das condições de vida das pessoas. Então, oportunizou essas pessoas também de escreverem isso, e eles mantêm. Tá? Mas melhorou as possibilidades, né, de divulgação. Então, a internet é um caminho que a gente pode utilizar. Nós utilizamos o Facebook na época. Hoje em dia, hoje eu estou sem, não tenho Facebook, mas eu tinha Facebook na época, eu divulguei um pouco. Você comentou, né, na chamada dos escritores para o evento, quando tiver algum evento, chamar para falar, ajuda a divulgar. Esse evento não dá, mas a live não dá, mas um evento pessoal, se eu estivesse falando com o público, no final algumas pessoas sempre acabam comprando o livro daquela pessoa que está falando. Então, toda vez que tiver algum evento, chamar um escritor da região para falar, né, é interessante, porque ela já leva os livros e vende 1, 2, 3, já ajuda em alguma coisa, tá? Os aparelhos públicos também, chamar os escritores da região para falar em abertura de congresso, semana de educadores, e oportunizar que eles vendessem seus materiais, né, nesses determinados eventos. São os caminhos possíveis. Talvez o pessoal que esteja assistindo aí possa dar outros caminhos aí para que a gente consiga vender mais livros e prestigiar os autores da região. Aqui na área continental de São Vicente tem bastante gente escrevendo. Você falou do livro que você está fazendo sobre xadrez, né? Mas além do livro, você desenvolveu um trabalho de xadrez na área continental, nas escolas da área continental. E esse trabalho, Cleito, todas as pessoas que a gente teve contato e que conheceram esse trabalho, passaram por esse trabalho, principalmente os alunos, todos eles falam muito na questão da leitura. E aí eu queria que você contasse um pouco como que você foi intercalando essa questão da leitura com o xadrez e como que você foi incentivando essas pessoas, né, que era uma garotada, a pegar livro, a ler livro e a sair da leitura do xadrez específico para outros livros também, porque as pessoas com quem eu tive contato, os teus alunos que eu tive contato, todos eles falavam muito dessa questão, que eu, depois do curso de xadrez, do grupo de xadrez, eu me tornei um leitor, eu fui ler outras coisas, eu peguei gosto pela leitura,
Eu queria que você explorasse um pouquinho esse assunto. Então, eu vi que tem algumas perguntas aqui, ó. O Ulisses perguntou como incentivar, acho que já é uma pergunta muito parecida com a sua. O Ulisses Machado perguntou aqui como incentivar a leitura nesse momento. Tem algumas pessoas já perguntando. Já, a minha resposta já vai ajudar a responder a do Ulisses também, responde a sua. Tem o Robson da Silva, colega meu de trabalho aqui, o posso fazer para estimular a leitura em sala de aula? Tem uma escritora, eu acho que já comentei sobre ela aqui anteriormente, Filipe Polsky. Ela diz o seguinte, que a leitura tem que ser prazerosa, altamente estimulante. Ezequiel Teodoro da Silva também, tem um livro, eu tenho ele aqui, O Ato de Ler. O Ato de Ler. Então, muitos escritores dizem o seguinte, que tem que ser altamente estimulante, tem que ser muito estimulante. Por exemplo, eu sou fanático por futebol. Então, eu, enquanto criança, se um professor chegasse. Eu não lia muito quando eu era criança. Lia pouco. Muito pouco. Mas duvido que se um professor chegasse para mim, pô, tem um livro legal sobre futebol ali, ó. A história do Corinthians. Pô, eu ia ler 3 vezes. Então, é altamente estimulante para mim. Então, acho que já responde aqui o Robson, o Nis, como incentivar a leitura? Você tem que descobrir do que a criança gosta, tá? Então, o que a criança gosta de um determinado assunto, lê sobre aquele assunto. O menino gosta de futebol, ah, vai ficar lendo sobre futebol. É sobre futebol, ele vai estimular a leitura. Então, o papel do xadrez. Agora, entrando para o projeto xadrez que você comentou e a importância dele. Antes da leitura, veio o gosto por jogar xadrez. Tá? A criança pegou gosto por jogar xadrez. Ele pegando gosto pelo xadrez, então a leitura, né? Acerca da temática jogo de xadrez, era uma leitura altamente estimulante, sobre o que a autora falou antes. Então, era altamente estimulante. Tá? Eu, no projeto de xadrez, então, o meu papel era como educador. Tem um outro, o Roberto de Mello, um outro instrutor de xadrez que trabalhava com a gente, ele não é professor, ele é assistente social. E ele tinha, na época, ele não era assistente social, mas tinha um outro curso superior. Acho que é voltado para a área de tecnologias ou área portuária, uma coisa assim, mas era instrutor de xadrez. Nem eu, nem ele somos xadristas, jogadores de xadrez. Mas nós olhávamos para as crianças com olhar de educador. Tá? Ela vai ter que aprender, ela vai construir o conhecimento dela. Tá? Então, algumas coisas, algumas ferramentas que as crianças não sabem, que a gente trabalhava no xadrez, não era ele estudar a abertura inglesa, se aperfeiçoar naquilo, aberturas. Fechadas e abertas de xadrez, entendeu? O que a gente trabalhava mais com eles era emprestar o livro e ele devolver sem ter chefe. Quando ele for trabalhar, não precisa ficar alguém ao lado olhando se faz, se não faz. Ele aprender que tem que fazer, ele entender o que é mais correto e ele fazer aquilo que é correto, sem que tenha ninguém olhando, ninguém tenha olhando, não esteja ninguém olhando, fiscalizando. Então a gente deixava livros lá, ah, pô, quer estudar abertura? Pega um livro lá, né? Tinha aluno que me cobrava, falava, ah, você não vai anotar não, eu fingia que estava anotando, não vou anotar nada, eu quero despertar a autonomia dele como ser humano. E eu comigo, a gente já sabia, que a gente não ia ficar anotando, fiscalizando, o aluno que ia devolver, que não ia. Era despertar isso, se ele não devolver, ele vai emprestar para alguém, mas vamos despertar isso. Então, quando a gente levava as crianças para campeonato, a gente ficava martelando nisso, ó, daqui a 20 anos... Daqui a 20 anos vocês vão ter a obrigação de ganhar umas 2 ou 3 partidas aí no torneio. Daqui a 20 anos só, agora não tem obrigação nenhuma. Tem obrigação de se divertir, fazer amizade. Então, a gente trabalhava outros conceitos, né? Os conceitos sociais, civilizatório até, de respeitar o próximo, entender a ideia do outro. Então, a gente trabalhava muito mais isso que xadrez. Por si só, eles foram se desenvolvendo no xadrez, aí chegaram a ganhar. Né, acho que foram mais de 500 medalhas as crianças ganharam, só crianças de periferia. Teve um dia que a gente estava no torneio, teve um dentista que me chamou no canto, falou assim: pô, cara, quanto que você cobra para dar aula para o meu filho? Só para o meu filho. Eu falei: não, não faço isso, eu não recebo para dar as aulas, eu vou sábado lá e não recebo. Então, o meu ganho, né, não é em dinheiro, é a amizade que eu faço com as crianças, com a escola, a interação entre as escolas, o meu ganho é de outra forma. Então, eu ali gastava, eu ajudava a comprar livros para as crianças, a gente fazia vaquinha para poder levar as crianças para torneio. Então, a gente trabalhava muitas outras coisas. Muitas pessoas, teve um determinado dia que eu fui num torneio,
Nevescans.tornei. As crianças, eles vão lá, eles não prestam atenção em tudo, mas eu e o Roberto, a gente já prestava atenção em tudo. É, teve um torneio que nós levamos as crianças e eles ganharam muito mais medalha do que as crianças do objetivo de algumas outras escolas. Aí teve um torneio que nós levamos as crianças, os nossos alunos, para jogar contra o colégio particular, eu acho que o objetivo, se não sente. Eles levaram crianças de nono ano e nós levamos crianças de quarto. Tinha um aluno, o Guilherme, acho que era terceiro ou quarto ano, tinha um Iago, que era de sexto ano. Tinha as crianças. Então, teve um desses torneios que nós ganhamos de 4 a 0. Os quatro alunos nossos ganharam dos quatro dele, que era do nono ano, e o nosso era terceiro ano, sexto ano. Tá, então, mas isso aí foi mérito do meu trabalho, trabalhador Roberto, não, foi mérito das crianças. O que nós trabalhamos com ele é respeitar o outro, se divertir, passear, conhecer outros lugares, estimular, né, a vontade de conhecer novas coisas, estimular a leitura, ele lendo xadrez, pega gosto pela leitura e acaba lendo sobre outras coisas. Então, nós trabalhamos outras coisas nas crianças, não o desenvolvimento, né, da prática do xadrez, que, por si só, eles começaram a ler e eles foram se desenvolvendo, aprendendo com as jogadas dele, com o outro, com os erros dele, com alguns exercícios. A gente fazia exercício de tática, a gente entra na parte específica do xadrez, batendo exercício de tática para memorização, para quando fosse jogar ter mais rapidez no raciocínio. E o projeto tinha alguns objetivos pedagógicos também, tá? Teve várias pesquisas, tem pesquisa Dr. Ferguson nos Estados Unidos, ele pesquisou várias pessoas, ele pegou um grupo de pessoas, cerca de 80 pessoas, submeteu a metade dessas em estudo sistemático de xadrez. Ele fez uma medição de quociente de QI, né, quociente de inteligência, antes deles começarem, então mediu a inteligência deles, e foi medir o avanço. Depois de alguns meses, quase um ano, mediu novamente essas mesmas pessoas, mas a metade delas haviam sido submetidas a estudo sistemático e jogos de prática de xadrez. No final, elas tinham desenvolvido muito mais a inteligência. Tem uma pesquisa na África do Sul também, que foi feita por médicos, né, por cientistas da área da saúde, da psicologia. Eles fizeram pesquisa e constataram que melhora na matemática, na fluidez de raciocínio, na oratória, né, no modo de falar, de se expressar. Então, melhora em várias coisas. Existem várias memórias, várias melhoras, né, nas pessoas que são submetidas a estudo sistemático de xadrez. Então, tinha um cunho pedagógico, não era só jogar melhor xadrez, ser campeão de xadrez. O que menos importa. Quando a gente chegava na escola, às vezes uma diretora, um professor perguntava, e aí, ganhou medalha, troféu? Pensava em medalha, troféu, ah, ganhou. Mas para a gente, o que menos importava eram as medalhas e troféus. E é claro, a criança ficou uma alegria danada, chegar com a medalha no peito, tinha um pai que se emocionava, de ver o filhinho, ah, ganhei, desmenino na escola particular, cheguei com o troféu, com a medalha, né? Mas o nosso foco principal era educacional. Por exemplo, tem um amigo meu, não sei se ele está assistindo, o Leandro Campeiro, se nós jogarmos 10 partidas de xadrez, ele tiver num dia ruim e eu tiver num dia muito inspirado, ele ganha 9 e eu empato uma. Muito provável que ele ganhe as 10 de mim, mas meus alunos ganhavam dos alunos dele. Ele dava aula na escola de Jean Piaget, lá do Canal 4, uma escola particular, muito cara, e ele jogava muito melhor do que o xadrez, mas meus alunos ganhavam do aluno dele. Então, nós trabalhávamos a parte pedagógica, educacional, e eles, por si só, eles foram se desenvolvendo. E a reboque do interesse pelo xadrez, eles pegaram interesse pelas leituras diversas, porque eles liam sobre xadrez, estudavam o xadrez. Então, respondendo às outras perguntas, a leitura é altamente estimulante. A menina gosta de Barbie, uma revistinha de Barbie. O menino gosta de futebol, futebol. O menino gosta de cozinhar, revista de culinária. Gosta do Masterchef, né, receitas para eles ler. O que a pessoa gosta de ler. Assim estimula também na pandemia. O que estimular? O que a pessoa gosta de fazer? Gosta de videogame? Livro, revista sobre videogame. Depois, ela por si só vai acabar lendo sobre outras coisas. Eu vou entrar antes da última pergunta, porque a última pergunta eu deixei quase como uma consideração final. É, eu vou entrar nos comentários que as pessoas estão fazendo aqui e perguntas, né? Okay. Aí, assim, o Iago e o Robson fizeram uma pergunta muito parecida. É, o Iago perguntou como que você percebe a situação do ensino público, na situação da pandemia, né? E o que você acha do EAD que está entrando desse jeito, imposto.
O Robson perguntou como você analisa a educação nesse momento de pandemia. Então, são perguntas bem parecidas, dá para responder as duas. Bom, o Robson, não sei se é o Robson que trabalha comigo, eu combinei com o Robson, Robson, se for fazer pergunta, faz uma fácil, pelo amor de Deus, é a minha primeira live aqui. É Robson da Silva, ó. Ô, Robson, o que, que é isso? Vamos lá, eu ainda falei para ele, Robson, se for fazer pergunta, faz uma bem facinho, pergunta meu nome, pô. Esse é do Iago. Vamos lá. A primeira coisa a ser pensada nisso é que é uma situação nova, né, uma situação inusitada, que não houve planejamento em lugar nenhum do mundo, tá? Então, a principal situação, a gente volta, né, ao sistema político-econômico, né, desigual, né, que gera muita desigualdade, que em período de pandemia ou fora da pandemia dá uma educação diferenciada para as crianças, tá? E não dá o suporte para uma educação verdadeira, que a criança conheça a sociedade, que se aproprie da cultura de uma forma geral, não só de ler e escrever. Então, a educação já tem essa falha, independente de pandemia, tá? Agora, o que acontece? O Ministério da Educação foi um órgão muito omisso. Ele não se posicionou, não se posicionou, não deu o suporte necessário. Eu havia explicado no começo que existe governo e Estado. Tem os funcionários do Estado, os funcionários de carreira, os profissionais da área de educação que trabalham no MEC. Podia ter ouvido esses profissionais que trabalham lá há muitos anos, alguns profissionais de carreira, estudiosos. Tem o pessoal do Conselho Nacional de Educação, que eles sim tentaram, alguns intelectuais do Conselho Nacional de Educação, dar algumas diretrizes, ajudar a escola. O MEC usufruiu desse documento do CNE, mas a instituição. A instituição MEC em si, ela foi omissa. Então, é fácil julgar agora as secretarias pelas ações que elas estão tentando tomar, mas é uma situação que não houve planejamento, foi de imediata, cada prefeitura está dando seu jeito, procurando o melhor, porém, já foi dito por vários estudiosos aí que essa EAD não vai substituir a presença do professor, a criança indo na escola, a criança, né, se alimentando na hora do intervalo, a socialização com outras crianças, a interação. Existe até nas diretrizes curriculares, né, para a educação infantil nacional, um dos eixos estruturantes, né, é a interação. Então, não há essa interação na EAD. Então, esse é um ponto, tá? Por outro lado, há que se fazer alguma coisa, e os diversos municípios, cada um à sua forma, né, tá tentando, com erros e acertos, e estão tentando. Não vai substituir o presencial. A escola particular está fazendo, que tem um programa tal, mas não vai substituir também o presencial, tá? O problema maior está no sistema político-econômico, que dá escolas muito diferentes uma da outra, as crianças têm vivências em casa, com a sociedade muito diferente uma da outra. Agora, obviamente, EAD para uma criança que não tem computador, ela já sai atrás novamente. É aquela lei da selva que eu falei, o mais forte acaba vencendo. Daí entra numa outra questão também, que futuramente essa criança, tem gente que vai defender a meritocracia, tem gente que, vamos ver quem merece mais ou merece menos. Tem um sistema político-econômico neoliberal que propõe isso em todos os âmbitos, em todos os locais de trabalho, tá? Não na iniciativa privada, na pública, implementação da meritocracia, ver quem merece ganhar mais ou menos. As pessoas fazem a mesma coisa, mas essa que merece ganhar mais. Então, como vai julgar o mérito se uma sai na frente? A mesma coisa no caso das crianças, tá? Tem crianças que já saem na frente por causa da família, do conhecimento que já tem anterior. E agora, nesse caso, né, da pandemia, o EAD, que tem crianças que não têm o que comer, quanto mais um computador, uma internet mais rápida, um suporte familiar, tem crianças que não vai ter suporte familiar. Muitos pais e mães estão fazendo o papel que é da escola, de ensinar, de ajudar a criança, de estar ao lado. Faz parte da cultura organizar o caderno também. Não é só fazer continha para uma criancinha de 6 anos, está aprendendo, está sendo alfabetizada, mas ela não sabe também pegar o caderno, abrir o caderno, escrever nessa linha. Isso aí, essa parte,
da cultura letrada que nós temos, que vai ter que escrever da esquerda para a direita. Então, essa parte, quem está ensinando são os pais. Então, os pais estão ajudando a fazer o papel da escola. Mas pergunta assim, Cleito, qual é a solução? Não sei também. Se alguém souber aí, fala para eu poder aprender, porque a gente vai tentando várias coisas. É muito novo. É uma situação muito nova, inusitada, tá? Com a omissão de um órgão superior também. Não sei se vai mudar alguma coisa agora, com o membro do governo sendo trocado. Eu estou dizendo o governo federal, né? É o ministro da Educação. Não sei se vai mudar alguma coisa nas diretrizes. Então, mas eu não sei a solução, não tenho solução, tá? Alguns municípios estão fazendo o quê? Para suprir a necessidade, né, dessas crianças de estudar, de aprender e ter um contato, estão imprimindo material impresso para as crianças. Tem alguns que nem estão fazendo, imprimindo material impresso e entregando apostila. Já é uma aprendizagem diferente, é um instrumento pedagógico diferente do outro. Um tem apostila e o outro tem um computador, a internet, assiste um vídeo, pode assistir um vídeo várias vezes, tem explicação de um professor. Então, os meios para atingir determinado fim, né, são meios diferentes. Os instrumentos de trabalho estão sendo diferentes de uma criança para outra. Mas é o que se conseguiu fazer. E o problema não é da educação daquela escola, o problema é social, é do sistema político-econômico chamado sistema capitalista, que gerou isso aí, essa diferença de umas crianças terem computador, não tem que comer, e outra tem muitas coisas. Então, muita gente vai achar que o problema é só da escola, mas não é. Tem algo por trás disso, gerador desse problema que não é educacional, que culmina na instituição de ensino que é a escola. Tem gente que vai falar, ficou em cima do muro, né, Cleito? Acabou me respondendo, porque eu não sei a minha resposta do que é o melhor para as crianças, quem souber, fala aí. Cleito, na esteira dessa pergunta, você falou da questão do MEC, né? O Brasil, ele estava jogando meio que com o resultado do jogo anterior na mão, né? A gente viu essa pandemia passar pela China, passar pela Europa, até chegar aqui. Na tua opinião, o MEC teria como ter se planejado e ajudado mais os estados e as redes públicas, né, tanto estadual como municipal, ou não? Tudo isso foi uma grande surpresa e pegou todo mundo sem saber o que fazer. Então, foi uma surpresa. Entretanto, ao nos depararmos com as surpresas, a grande maioria dos municípios, né, pararam para pensar. E agora? Vamos sentar? Vamos conversar? Vamos conversar sobre isso? A gente percebia o comandante da educação no Brasil, o ministro da educação, ele falando sobre prisão de ministro do Supremo, que não é papel da educação prender ninguém, não é delegado, não é polícia, prender o quê, gente? Nós temos um problema grave na educação. Vamos falando de uso de cloroquina, isso aí deixa para médico discutir se eu... Teve um conhecido e falou, pô, Cleito, o que tu acha desse negócio do uso da cloroquina? Eu acho que eu não posso me manifestar, nem a favor, nem contra, não entendo nada do assunto, gente. Como é que eu vou falar do negócio? Eu sou médico, sou pesquisador, entendeu? Não sei, tem que perguntar pro médico, alguém pesquisa se é bom ou não. Pode ser bom, pode não ser bom também, mas quem tem que falar isso é quem tem do assunto, entendeu? Não é o ministro da Educação se meter no assunto, que não estudou, falar de prisão de alguém... Não faz a parte da competência, daí perde tempo falando de coisas que não estão relacionadas com a educação, né, e podia ter se debruçado sobre esse assunto, sobre essa surpresa, né, dialogar com os entes federativos. O Brasil é uma república federativa, ela é dividida em entes federativos, nós temos os municípios, estados, né, então essas unidades federativas, né, têm uma certa independência, mas tem um governo central que poderia dialogar, subsidiar esses entes federativos e abriu mão disso. Foi uma falha grave, tá? Poderia ter ajudado mais alguma coisa. Iria encontrar a solução? Não sei, mas talvez ajudasse mais, dialogasse, verificasse o que eu posso dar suporte, vamos conversar. Então, não foi aberto um debate e a impressão que ficou é que não se debruçou sobre o assunto para tentar uma solução ou... que não haja solução, mas pelo menos minimizar os impactos gerados pela pandemia
na parte da educação. Já o da saúde cuida da saúde, da segurança, sobre a segurança em tempos de pandemia. Mas na parte da educação, é a parte que eu trabalho, que eu convivo. É, houve uma omissão muito grande e nada se fez para tentar melhorar, né, para tentar trabalhar em cima do problema existente. Vou colocar aqui na tela a pergunta do Davi Santos. Professor, a baixa procura de alunos em estudar as licenciaturas, o que você pensa? Olá, David, boa noite, camarada. Então, tem a baixa procura, né, ajudou a fechar várias... Não é o campo que eu estudo muito, não, tá? Mas a gente percebe o seguinte, tem algumas universidades, né, particularmente, se você olha o estacionamento da universidade, de alguns outros cursos, vê carros bonitos, e a depreciação, né, da função docente ajuda muito nisso aí. O professor, na semana do professor, no dia do professor, Facebook, Instagram, chove, o professor é importante para a nação, o professor isso, rosas, tapete vermelho para os professores, vocês são maravilhosos, é o futuro da nação. Mas na prática, na escola particular, tá? Em escola particular, é muito caro, os professores são destratados, na escola pública também, tá? Um juiz, né, um grande empresário, não tem sonho que o filho seja professor, tá? Agora, o pessoal mais pobre, poxa, que não, talvez um, né, a sociedade, né, impõe tanto obstáculo para essas pessoas mais carentes, torna-se muito mais difícil a pessoa ter um curso superior. E os pais dessas crianças, quando conseguem, né, chegar a terminar um curso superior, ser professor é um orgulho danado para os pais. Nossa, minha mãe morreu de orgulho. Bom, meu filho é professor. Então, existe uma classe, né, então, que pensa estritamente na parte financeira, apesar de nós somos uma sociedade capitalista, põe no mercado, não adianta eu falar minha profissão, vou ter que ter dinheiro para pagar. Então, economicamente, é uma profissão, né, que não vê ninguém ganhando muito dinheiro sendo professor. Ninguém não, um ou outro consegue. Mas, via de regra, o professor não ganha bastante dinheiro, não tem aquele salário atrativo, tá? Então, esse é um dos pontos. Na escola, se perguntar para uma criança hoje, né, se perguntar para um menino qual é a raiz quadrada de 36, ou perguntar uma equação qualquer, ele vai estudar, vai ter que fazer conta, vai demorar. Mas se você falar, quem manda aqui na escola? Ele vai falar, o diretor. Então, tem algumas coisas que a criança aprende na escola, né, que vai moldando o pensamento. Isso aí tudo também tem a ver com a política econômica. Tem um escritor chamado Pierre Bourdieu, ele entra nessa parte do hábitos, processos conscientizadores. Então, muitas coisas é internalizada no indivíduo sem ela perceber, que não estava escrito no livro. A escola é um ambiente muito hostil, aquelas crianças sentadas enfileirada. A escola pública é uma escola feia pra caramba, um ambiente feio, tá? Muitas vezes os meios contradizem os fins, é uma zona de conflito, muita briga, de falta de educação. Então, aí que é os meios contradizendo os fins. A finalidade do ensino é criar, tornar aquela criança mais educada, ou seja, com maior cultura, mais apropriada da cultura existente. E se uma ferramenta for a falta de educação, já está contradizendo aquele fim, que é tornar a criança mais educada. Então, tem muitos fatores que acontecem na escola que aquela criança já vai crescendo desestimulada. No começo de ano, no ensino médio, no Esmeralda Aquino, eu leciono no ensino médio, eu sempre passo umas questões para as crianças, para os adolescentes. Uma das questões de política, que você pensa do mundo que poderia ser melhor na escola. Eu pergunto para eles, qual é a diferença entre escola pública e privada? Existe, qual a diferença? Existe diferença? Se os filhos do governante estudassem nessa escola, o que vocês acham que aconteceria? E pergunta também, você gostaria de ser professor? Eu raramente uma turma com 40 alunos de ver aquela bagunça, aquela escola feia, o ambiente, ela suja aquele ambiente. São raras crianças que dentro do
eu dou aula na periferia, hein? Dentro da periferia. São raros que desejam ser professor. Imagina numa faculdade, numa escola onde o pai paga 2.500 por mês. Se o pai tem duas crianças, paga 2.500 para cada um. Para cada um, 5 mil, mais o gasto com transporte. Gasta 8 mil só com a escola por mês. Ele vai pensar, pô, meu pai está gastando 8 mil comigo, eu vou trabalhar numa profissão que eu vou ganhar 3. Então, são vários, há uma convergência de fatores que fazem com que desestimule, né, os indivíduos a almejarem a carreira de professor. Não sei se consegui responder. Era isso aí, David? Não, tem a questão até da formação, né? A gente olha... Agora não, porque parece que voltou a ser 4 anos a formação de professor. Mas a nossa formação era uma das poucas que era em 3 anos. Então, quer dizer, você forma um médico em não sei quantos anos, um advogado em 5, um psicólogo em 5. Um professor, será que a gente forma em 3 anos? Né? Será que o professor, você forma em 3 anos? Eu entendo que, assim, a faculdade ela não vai te dar... Você não sai da faculdade um profissional, você vai também se formar no dia a dia. Mas... Sabe, é meio que desrespeitoso. Um curso tecnológico você faz em 2 anos e meio. E aí você quer formar um professor em 3 anos. Né? Eu acho que a nossa formação mesmo já é um desrespeito. Eu não sei o que você pensa, comenta, mas eu senti muito isso na pele quando eu estava na faculdade. Então, além da quantidade, tem a questão da qualidade. Que a gente fala muito em qualitativo e quantitativo, mas na formação docente, a qualidade, eu mesmo, não sei, tem colega meu aqui, eu estou vendo aqui o Edílio, né, que estudou junto comigo, então, a minha formação mesmo a parte da educação, a gente aprende alguma coisa sobre geografia, falho até nessa parte técnica, a faculdade de geografia, você não aprende tanto geografia, muito menos sobre educação, é muito falha, o ensino peca muito na qualidade, mas é óbvio, aquilo que nós aprendemos, a gente serve como ponto de partida para outros aprendizados. Então, falha muito na qualidade. Tem um educador, eu acho que eu já comentei dele aqui no Vitor Pano, ele fala o seguinte, a criança aprende, o Paulo Freire também falava, o aluno ele é um sujeito histórico, né, de direito, que ele tem direitos, né, ele tem vontades, ele é um ser político, político que tem vontade, por isso nós somos seres políticos, nós temos sonhos, vontade, aspirações diferentes, aí vem um conceito de política, de ser humano, não de partido político que vai disputar a eleição para determinado governo, somos seres políticos porque nós temos vontades, de anseios diferentes, então nós temos que conviver com outro que pensa diferente. Então ele dizia o seguinte, esse professor, a criança aprende se ela quiser, tá? Então, a criança tem que querer aprender. E na faculdade, a gente aprende sobre geografia. Eu ouço muitas vezes mesmo na sala do professor, os professores falando, o menino não quer nada, não quer aprender. Por quê? Nós não aprendemos isso na faculdade. A criança aprende se ela quiser, mas faz parte da gente, da nossa função, fazer ela querer aprender. Mas isso aí não pode ser uma sobrecarga no ombro do professor. Faz parte da instituição de ensino, como um todo, do diretor, do assistente, do coordenador pedagógico, de todos os funcionários que ali trabalham, do pessoal da Secretaria de Ensino, da SEDUC, né, fazer com que a criança queira aprender. Aí, como é que vai fazer? O professor, né, tem que estar bem formado, bem qualificado, tem que saber disso, que a criança não tem que querer aprender mesmo, ela está lá para isso, se ela quiser aprender, ela vai aprender mais que com a gente. Hoje em dia, na quantidade de informação que tem à disposição. Então, nós temos que, né, tentar fazer ela querer aprender, né, tentar, através da argumentação, do poder de persuasão, né, de convencer ela que aquilo é importante, só que não pode ser só o professor. O que pode fazer ela tomar gosto pela leitura? Tem uma escola bonita, com muitas ferramentas, muitos instrumentos, um cinema na escola, tem escola particular que tem cinema dentro da escola. Tá, ter ferramentas pedagógicas diversas. Então, um investimento
O Brasil está entre as 10 maiores economias do mundo. Tem muito, muito, muito dinheiro que tem o país. Daria para a escola ter muita estrutura, muitas ferramentas que poderiam potencializar o trabalho do professor. Mas aí fica uma sobrecarga no ombro do docente, né? Além da má formação, que a gente chega na escola achando que a criança tem que querer aprender. Não, faz parte também. Eu recebi uma mensagem uma vez na diretora de escola, uma foto, uma pessoa com uma camisa, de um professor com uma camisa escrito, professor ensina quem educa os pais. Eu fiquei até sem jeito na hora de responder, não respondi. Mas não, se é para... no começo lá da live, eu falei, o que é a escola, para que serve? Uma atualização histórica cultural. Se o pai dele não ensinou, que ele não pode xingar o outro. Quando tem um aluno na frente da lousa, não é para falar, vai tomar naquele lugar, moleque, dá licença, está na minha frente. Se ele não aprender em casa, é papel da escola se ensinar, pô, não manda tomar naquele lugar. Você fala para ele assim, pô, com licença aí, tem como dar licença para eu copiar? Então faz parte da escola, sim. Então, só que isso a gente não aprende na faculdade, nós vamos aprendendo com a leitura. Tem um livro, eu estou até com ele aqui, ó, de um educador, o nome está em Janusz Korczarski. Tá? É Quando Eu Voltar a Ser Criança. Muito lindo. Eu melhorei como professor, mas já tinha lecionado bastante depois que eu li esse livro. Ah, caramba, eu tinha que ter lido logo no começo. Né? Ele diz que o educador, a gente tem a possibilidade de se elevar ao nível de sentimento das crianças. Né? Então, ele se coloca no lugar da criança. Tá? E muitas vezes, eu na minha função docente, não me coloquei no lugar das crianças. Sobretudo numa escola aqui perto de casa, no Marcovas, quando eu era no Marcovas. Poderia ter sido muito melhor como professor se eu tivesse lido. Foi uma pena não ter lido esse livro antes. E já deixo a recomendação dos professores. Quando eu voltar a ser criança, você acaba vendo... Tem uma colega minha, chama Margarida, eu tive a oportunidade de falar para ela. Hoje ela é coordenadora pedagógica no município de São Vicente. Falei, Margarida, tem um livro que eu li depois... Mas eu já tinha aprendido muito só em olhar você trabalhar, o carinho com as crianças. Eu acho que o Iago foi aluno dela. Eu aprendi contigo. E depois eu aprendi de novo com esse livro. Eu aperfeiçoei e vi cientificamente como isso se ocorre. Mas eu já tinha aprendido um pouco vendo você trabalhar. Pena que foi tarde, eu não tive a consciência antes. Mas eu melhorei bastante, vai melhorando. Então, o professor, ao longo dos anos, ele vai lendo e vai aprendendo. O meu sogro, ele aposentado, ele trabalhava como mecânico. Direto eu via ele lendo sobre mecânica. Direto ele estava lendo alguma coisa sobre mecânica. Agora pergunto para o professor, quantos livros você lê por mês? Entendeu? Eu tenho um mecânico, lê bastante sobre mecânica. Tu vê o pessoal que trabalha com elétrica, lê bastante sobre elétrica, está sempre lendo um manual. Professor, quantos livros você leu esse ano? Quantos livros você viu esse mês? Então, faz parte da nossa função também nós estarmos nos apropriando cada vez mais da cultura que tem acumulada, socialmente histórica, né, acumulada. Então, é obrigação, assim como para ser médico não pode ter medo de sangue, o professor não tem essa opção de não gostar de ler. É obrigação ler, faz parte da sua tarefa, mesmo fora do horário de trabalho, você tem que ler para se apropriar da cultura que tem acumulada. Então, foi nessa formação, isso aí está o conceito de formação continuada, a gente tem que estar lendo a vida toda. Então, eu acabei me formando, né? Estou me formando ainda, tem muita coisa para aprender, mas eu aprendi já bastante, muito depois do término da faculdade. A Rosângela colocou aqui uma pergunta sobre a questão da família, né? Qual o papel da família no incentivo à leitura e acompanhamento da aprendizagem com as demandas da vida? Sabendo que vocês fazem isso muito bem nessa função. Então, o papel da família, né, legalmente, né, não sou aquele estritamente legalista, tá, mas vou falar a parte legal. A parte legal, o papel da família é dar banho na criança, né, pôr uma roupinha nela e levar ela para a escola. Tem professor que manda o bilhete. Senhores pais, seu filho não está fazendo lição nenhuma. O pai pode devolver o bilhete. Professor, ele não está me ajudando a lavar a louça. Tem como resolver? Porque o
O papel da mãe é esse, dar banho, cuidar da criança. O papel da escola é que trabalhar isso. Daí você, o papel do professor, ele passa para o pai, não está fazendo lição. É o papel da gente resolver. Vamos conversar, vamos ver, vamos dar lição mais fácil. Por exemplo, quando passou lição de casa, o que o pai pode ajudar na lição de casa? Meu filho, você tem lição de casa? Deixa eu dar uma olhada. Vai ver se tem lição de casa. Daí os pais pedem para fazer a lição de casa. Agora, se a criança não conseguir fazer, é papel do pai ajudar? Não. Tá? A minha mãe, quando eu era muito pequeno, ela tinha uns 7 anos de idade, comecei o primeiro ano começava com 7 anos de idade. Uma vez ela falou para mim assim, filho, a mãe trabalha, o pai trabalha, e o seu trabalho é estudar. O seu trabalho é estudar. E eu aprendi isso com a minha mãe. Fazia parte do meu trabalho estudar. Eles trabalhavam e o meu trabalho estudava. Assim, não estou pedindo para você lavar a casa, não estou pedindo para lavar, não estou fazendo nada. Então, você tem que trabalhar, é estudar. Né? E ela não leu Karl Marx. Minha mãe não tinha lido. Né? Estudado economia política. Mas não sei com que ela aprendeu, mas ela era uma pessoa inteligente que ela aprendeu. Né, algumas coisas que eu fui ver com um cientista político dizendo isso, um cara que estudou muito sociedade, um dos caras mais inteligentes, um gênio, dizendo isso, uma coisa que minha mãe já tinha dito quando era criança, isso aí para mim. Estudar também é trabalho. Tá? Então, os pais podem fazer isso, pedir para a criança fazer lição. O que ela não sabe, não ficar pilhando a criança. Tá bom, leva lá que o pai ensina. Agora, tem pai e mãe que consegue ter um maior contato com o mundo das letras, né, que consegue explicar, ajudar na lição de casa, que não é o papel do pai e mãe, mas se consegue, pode fazer isso. Mas o que o pai e mãe pode fazer é tratar a criança com carinho, deixar a criança brincar. Eu acho que eu não sei se eu já falei aqui na live sobre tem um cientista, ele tem mais de 200 livros, artigos publicados, alguns livros, ele é da Bielorrússia. Né, ele morreu em 1930 e pouco, tá? O Vygotsky, tá? E ele fala muito do desenvolvimento, tem um livro dele, Pensamento e Linguagem, ele escreve muito sobre o desenvolvimento da criança, ele fala bastante do brinquedo, do papel do brinquedo. A criança, ao se relacionar com um negocinho de plástico com roda, ela não está se relacionando com plástico, com roda, ela está se relacionando com carro, ela está empurrando um carro de verdade. Então, ela está internalizando, tá, um elemento da sociedade, da vida adulta, internalizando já nela. Então, o brinquedo é muito importante. A criança que brinca bastante, que faz esse processo de brincar, de mexer, desenvolver com brinquedo, tá, ela vai se alfabetizar com mais facilidade. A criança que tem mais brinquedo, aí já entra aquele assunto que eu falei, a sociedade capitalista que traz essa desigualdade, que tem crianças que têm centenas de brinquedos e outras não, outras não têm nem arroz e feijão. Então, esse monte de brinquedos e brincadeira, né, vai facilitar, né, estudo na neurociência que comprova, né, estudo de desenvolvimento humano de... Na década de 1930, lá na antiga União Soviética, já provou isso, que vai ajudar, a criança vai aprender a ler e escrever, porque ela tem o maior contato com o mundo da cultura, tá? Ela tem o maior pensamento generalizante, a abstração, tá? Internalizou a linguagem, né? A linguagem, eu digo linguagem porque o livro que eu li é escrito de um russo, mas em português é linguagem, mas eu estou querendo dizer agora a língua mesmo, na pessoa, a língua portuguesa, ela internalizou já muito bem a língua, então ela vai aprender a ler e escrever com mais facilidade também. Não sei se já foi, eu acabo falando demais e talvez misturar o assunto. Tem um monte de comentário aqui, o pessoal pedindo para você comentar uma série de coisas, a postura do MEC em tentar abrir as escolas num momento que não era bacana, as salas superlotadas, toda essa questão que envolve a estrutura da educação. Né? Aí, se você quiser conversar sobre isso, você explana, e depois eu vou
dar alguns recados e vou te passar para as considerações finais. Não vai dar para pôr todos os comentários de todo mundo, porque teve muita gente comentando, e aí, assim, a gente faz esse apanhado, eu dou os recados e você faz as considerações finais. Mas contigo eu vou ser chata, eu vou direcionar as tuas considerações finais. Tá bom. Agora era para eu falar o que mesmo? Eu estava lendo aqui o que o pessoal escreveu. Agora era o que mesmo? O pessoal perguntou muito sobre a questão das salas superlotadas. Tem gente falando sobre as salas superlotadas, da postura do MEC em querer reabrir as escolas agora, né, sem ter condições, no começo da pandemia. Como que está toda essa questão hoje, Cleiton? Como que isso tá reverberando para os professores, para vocês que estão na supervisão? Como é que está esse período agora de vai abrir, não vai abrir? Como que está isso? Tá, ó, eu vou até explicar algum conceito antes, para não achar que fiquei em cima do muro, ou coisa assim, ou que eu fugi da resposta. Eu havia dito antes que o ser humano, ele vive socialmente, a abelha também vive, tá? Só que a abelha, ela não sai, é somente natureza, ela faz só aquilo. O homem não, o ser humano, ele vive socialmente, ele é um ser político, que ele tem vontades diferentes. E ele produz a sua existência como ser humano, através do trabalho, tá? De modificar a natureza. Aí eu disse que tem uma divisão social do trabalho. O cara fabrica sapato, mas ele come arroz que é plantado por outro, o que come arroz usa uma camisa que é fabricado por outro, e esse que fabrica a camisa tem um filho educado por um professor. Aquele professor, quando o filho dele fica doente ou ele vai no médico, que é o outro que cuida, que estuda medicina. Então, isso é divisão social do trabalho. Dentro da educação, de cada parte social do trabalho, também existe a divisão pormenorizada. Tem um livro chamado Capital, tem uma parte que ele fala do trabalho, ele explica melhor isso aí. Contrato de mercadoria do trabalho, ele explica melhor essa parte. Então, mas tem a divisão social do trabalho e tem a divisão pormenorizada também, a divisão técnica do trabalho, tá? Então, na sociedade, nós temos essa divisão social do trabalho. Existem pessoas que cuidam da saúde. Não posso eu, como educador ou ministro da educação, falar assim, tá na hora de voltar. Se existem profissionais da saúde, dizem o seguinte: a pandemia ainda está no nosso país. Existem números que apontam que já morreram mais de 50 mil pessoas no Brasil. Então, respeitando a divisão social do trabalho, que existem pessoas que cuidam da saúde, existe uma questão de saúde. Se eu morrer, eu não vou poder aprender. Tá? Se falecer a mãe daquela criança, mas é um prejuízo gigantesco. Pode voltar, se a criança pega um Covid, leva para a mãe morre, o professor pode ensinar, falar um monte de coisa, mas vai ser um prejuízo psicológico, pedagógico, social, econômico para aquela criança, tá? Que vai, se morrer o pai daquela criança, entendeu? O pai não vai ver aquela criança casar, crescer e trabalhar, se não falece. Então, o prejuízo é muito maior. Se voltar mais tarde, tem como a criança aprender, vai ter mais tempo para aprender. Então, tem que ouvir o pessoal da saúde, respeitar a divisão social do trabalho como ser humano, tá? Então, é questão de civilidade isso também, você enxergar o outro, falar, pô, pode morrer alguém, tá? Já morreram professores, já morreram médicos. Então, já morreram muitas pessoas não têm mais a mãe por causa desse vírus. Tem alguns que não têm o pai, tem pai e mãe que não tem mais o filho, porque o vírus levou embora. Então, se os profissionais da saúde estão indicando que não é recomendável, eu sou radicalmente contra, sou radicalmente obediente àquela pessoa, porque existe a divisão social do trabalho, estudou medicina, está estudando, está pesquisando, disse que não é para voltar agora. Só que volta aquela sociedade de mercado, aquela sociedade capitalista que envolve dinheiro, envolve economia, é um prejuízo enorme para a economia, parado, então quer que volta. Só que vai voltar, vão morrer algumas pessoas. Aí entra naquele livro lá da Viviane Funester, se morrer também o João Maria, a sociedade capitalista vai continuar, para gerar lucro não precisa de 7 bilhões de pessoas mais. Tanto faz,
o grande capital, isso aí, o pessoal que vai gerar a economia, pode morrer. Daí eles vêm com o número, tem 7 bilhões de pessoas, morreu tanto. Tem um dia eu estava conversando com meu irmão Tata aqui, estava aqui no portão de casa, aí a gente veio aqui, não vou entrar não, que não pode, visita, mas ficou, a gente ficou conversando lá no portão, na calçada, mantendo o distanciamento social, tá? Ele me deu uma parada, eu fui até ali para conversar, daí passou um vizinho. Aí você viu que morreu pouca gente? Morreu tantos? Eu falei, ah, se morrer minha filha, uma só, o senhor vai falar assim, ó, em São Vicente, tem mais de 300 mil pessoas, morreu só uma. Mas foi minha filha, não teria mais minha filha se ela tivesse morrido. Isso é uma tristeza gigantesca para mim. Então foi um ser humano, uma família que não tem mais aquele ente querido. Então não é fácil chegar lá na televisão, os governantes mostrando número, porcentagem. Tanto faz esse número, porcentagem. Quem não tem mais a mãe ou o pai por causa desse vírus, não adianta falar que foi tantos por cento. Eu não tenho mais meu parente, e aí? Então, por isso, seria uma responsabilidade tremenda a volta agora, tá bom? Obedecendo essas pessoas, porque eu pensando na divisão social do trabalho, existem pessoas competentes com isso, que estudam a saúde e estão dizendo que não é melhor. Agora, sobre quantidade de pessoas, tem que ouvir também. O problema maior agora não é educacional. Teve uma vez, eu era vice-diretor de uma escola, lá na Praia Grande, brigaram dois homens. Eram adultos, brigaram. Saíram na porrada, um bateu a cara do outro na parede. O cara de 25 anos, outro de 23, o menino lá de 20 e poucos anos, chegou a mãe lá, ah, você é culpado. Eu falei, calma, mãe, não vamos gritar, vamos conversar aqui primeiro. Seu filho não está com dificuldade de aprendizagem. Ele brigou com outros, saiu na porrada, questão de polícia, chamar a polícia, resolve vocês aqui. Então... saíram na porrada, bateu um na cara do outro, aquela coisa, não resolvo, não entendo nada disso de briga, do que fazer depois, nem sei brigar, se eu for lá os dois, qualquer um dos dois aí me encheu de porrada, bate em mim, não entendo nada disso de luta. Então, é questão de aprendizagem, então é divisão social do trabalho, isso, o policial resolve isso com a senhora. É a mesma coisa agora, é a saúde, quem tem que resolver, o problema maior não é educacional, a questão da aprendizagem a gente vai continuar aprendendo, ele vai ter o resto da vida para poder aprender. Cuida da saúde, ele tem que sobreviver. Então, vamos ouvir, respeitar os profissionais que estudam sobre isso. Então, distanciamento, quem tem que falar? Não é professor, não entendo nada disso. Profissional da saúde. O que tem que ser feito? As medidas de segurança. Profissional da saúde. A gente dá sugestão, tem que ouvir o profissional da saúde. Então, tem que, obrigatoriamente, é questão de humanidade, de empatia, de se enxergar no lugar do outro, o que pode causar para outras pessoas... Até para os professores, o professor pode pegar esse vírus, mas tinha só a sala, só tinha 10 pessoas, mas se um desses 10 tiver Covid, pode passar para o professor e morreu o pai do professor. Então, é bom ouvir o profissional da saúde, quem entende mais do assunto é mais habilitado para responder, muito mais do que eu, que não entendo nada desse assunto de saúde, da parte de Covid, o que eu ouço falar é pelas redes sociais, mas não estudei para isso. Eu preciso dar alguns recados aqui, né? Avisar que a nossa próxima transmissão vai ser daqui a 15 dias, no dia 22, no dia 9. No dia 9 de julho, né? Com a Camila Chiara e a Raquel Vieira, do projeto Cara Leitura. Elas são duas professoras que trabalham com a questão do incentivo à leitura, trabalham com os professores de ensino fundamental. O projeto Cara Leitura tem página no Facebook, quem quiser acessar, dá uma olhada, né? Vai ser no dia 9 de julho, às 20 horas, aqui no canal. Então, quem tiver por aí, tiver interesse, se inscreve no canal, aperta lá o sininho, que aí vocês recebem automaticamente em casa. No celular, a notificação. No dia 24 de julho, a gente vai ter uma modificação na nossa programação. Em vez de trazer alguém para ser entrevistado, a gente vai fazer uma noite de poesia. Então, convido vocês também a participar, em 24 de julho, a partir das 20 horas. E avisar que todos os contatos da Biblioteca Silvério Fontes, da Livraria Célia Sanches, estão na descrição desse vídeo. Eu combinei com o Cleiton, depois ele vai me passar uma lista dos autores que ele citou aqui, dos livros que ele citou, e essa lista também vai para a descrição desse vídeo. Então, quem quiser acessar, vai estar lá.
E eu queria lembrar vocês também que a Biblioteca Silvério Fontes, essa semana, começou dois projetos diferentes, que é o Gente que Escreve, são vídeos curtos sobre pessoas, sobre escritores da nossa literatura e da literatura estrangeira. E o projeto Dicas de Leitura, que são vídeos pequenos sobre livros, tanto da literatura brasileira como da literatura estrangeira. A cada 15 dias a gente vai lançar um. Então, toda semana vai ter alguma coisa no canal da biblioteca. Então, inscrevam-se, apertem o sininho, porque aí vocês recebem também o um aviso. Cleiton, vou te pedir para fazer as considerações finais, para você falar o que você quiser, mas para você não deixar de falar quais, hoje, na tua visão, são os desafios para a área de educação. E para a publicação de um livro, quando você é professor, quais são os grandes desafios para se fazer isso? Dentro disso, você fala o que você quiser, tá? O tempo é seu. Oi, Yara, eu posso só falar um outro negócio antes? É sobre o que colocar aqui no comentário. Deve. Então, o Helder, pô, é legal, tá sendo assistido pelo pessoal lá de Cananéia, do Vale do Ribeira, um grande abraço aí pro Helder, né? É um militante, é um rapaz envolvido com as questões ribeirinhas, movimento anti-barragem, né? Então, é uma pessoa pela qual eu admiro bastante, ele... Né, convidou agora aí, ele escreveu, convidando fazer um lançamento lá no Cananéia. Vamos sim, Helder, já fiquei devendo, disse que o ano passado. Inclusive, o Helder, ele escreveu um texto tão lindo, usando a linguagem ribeirinha. Devia virar um livro, ampliar esse texto, virar um livro. O Helder, se puder compartilhar esse texto com os alunos, é muito interessante. Um livro muito, muito bonito mesmo. Um texto muito lindo. Um texto muito curto, não sei quantas páginas tem aí, ó, duas, três páginas. Poderia fazer um livro com aquele texto para entender o Vale do Ribeira, a linguagem, o respeito, né, pela população ribeirinha. Parabéns pelo texto, coisa mais linda. O Edílio colocou aqui alguma coisa sobre o centro acadêmico. Edílio, nós fomos coadjuvante seu, né? O Edílio, ele conseguiu liderar a construção do centro acadêmico, né? Do curso de geografia, ele foi o grande líder, ele puxou. Tem um livro chamado Concepção Dialética da História, tá? O autor, ele é italiano, Antonio Gramsci, o nome dele. Ele disse, um cidadão só... Né, você não consegue mudar muita coisa. O cidadão não tem esse poder. Eu, Cleiton, não tenho o poder de pegar e mudar muita coisa na sociedade, algumas coisas que já tem pré-determinadas. Só que ele diz o seguinte: isso aí não é um determinismo. Esse cidadão não pode, mas ele não pode mudar. A ideia, a simples ideia dele, ou uma ideia dele, ele fazer todo mundo mudar. Não, mudar a sociedade. Mas outro pode pensar igual ele. Mas outro pode pensar igual ele. E essas várias pessoas podem fazer outras pensar igual ela. Então já é uma força muito grande. São muitas pessoas, né? E elas vão conseguir convencer as outras pela persuasão, por vários meios, e vão conseguir promover mudanças. O Edílio, ele foi o grande líder. Eu achei que era uma coisa muito difícil fazer esse centro acadêmico que envolve legislação, isso, mas o cara foi muito lutador, muito guerreiro. Ele conseguiu convencer outras pessoas que dava certo, que conseguiria construir aquele centro acadêmico, mesmo o pessoal de geografia. Imagina, curso de geografia, tudo pobre, ferrado, muitos devendo mensalidade, entendeu? Eu usava a mesma calça quase a semana, todo o dia eu tinha que pagar a faculdade, eu já trabalhava, mas tinha que ganhar, mas não tem nenhum rico no curso de geografia. Então, todo mundo trabalhava o dia inteiro, estudava à noite, quase sem tempo, mas ele é muito guerreiro, muito batalhador, ele convenceu outros que dava certo, ele fez dar certo negócio, construiu, liderou a construção ele foi muito generoso aí, falar que construiu, foi, cada um deu uma, mas ele foi o grande líder nisso aí. Então, e ele fez uso dessa teoria de Gramsci, foi aplicada aí, no papel do Edílio na construção do centro acadêmico. Tá, agradeço Deixa muito a transparência, agradeço muito todos vocês, não vou conseguir responder todos. E acabei até não respondendo o que a Yara perguntou, até esqueci qual foi o direcionamento. Que bom, porque eu tinha te esquecido de pedir uma coisa. O Ah. Michel pediu para você ler o poema A Mão do Pobre.
Ah, tá. Posso ler aqui. Eu posso indicar alguns livros? Eu vi que tem gente da educação. Deve. Pessoal, quem é da educação, ó, professor, artesão ou operário? Esse livro é muito interessante. Tem algumas teorias aqui que se aplica, teoria, né, da economia política que se aplica na educação. É um professor do doutorado da USP. Então, é muito interessante, tá? Agora vou me exibir um pouco aqui. Tem nos agradecimentos aqui desse livro, tem meu nome, que ele levou lá na USP, antes de publicar o livro, ele levou lá na USP, né, no GEPAI, no Grupo de Pesquisa e Administração Escolar, para a gente ler, dar opinião, algumas sugestões. Né? Foi dado algumas sugestões e ele humildemente acatou algumas sugestões que foram dadas lá, os alunos, e fez algumas alterações e colocou o nosso nome aqui no agradecimento. Mas é um livro muito interessante, tá indicado aqui para os professores. É qualquer livro do Paulo Freire, é interessante, né, para quem trabalha na educação. Esse aqui é Educação e Política, é um livro interessante. Eu falei bastante Vygotsky, esse que ele é autor russo. Quem quiser entender ele numa linguagem mais simples, são para não ler os livros dele, Pensamento, Linguagem, quer ler uma, tem esse livro aqui que a Marta Cruz de Oliveira, ela explica melhor o pensamento, o papel, né, do desenvolvimento psicológico humano ajuda bastante. Nós falamos do xadrez, para o professor aí que quer trabalhar com xadrez, para quem não é xadrista, que não manja muito xadrez, tem um livro que é interessante, esse Xadrez Vitorioso. É uma coleção, tá, desse Yasser Seirawan, que chegou a ser o vice-campeão de xadrez dos Estados Unidos, mora lá, mas os livros já em português. Está esgotado, mas talvez consiga inserir. Interessante esse livro aqui para quem é de xadrez. Aí tem estratégias, abertura. Os professores que vai começar, não quer ser xadrista, trabalhar em educação e tem uma base só de xadrez, tá? Recomendo o livro do Michel, Eu Sou Periferia, um livro muito bom, muito interessante, tá? Esse livro aqui, ó, Jessé de Souza. Nossa, os livros de Jessé são todos bons, mas esse aqui, ó, A Subcidadania Brasileira, para entender o país além do jeitinho brasileiro. Muito interessante esse livro aqui. Para quem não é da educação, livro Leitura Literária, esse aqui do Jorge Amado, Capitães de Areia, muito interessante esse livrinho aqui, né? Tem a série, mas o livro tem bastante coisas que não tem na série, mas tem algumas críticas, algumas instituições que não aparecem. Na minissérie lá tem. Agora, esse aqui, um livro muito bom. É uma ficção muito interessante, tá? Incidente Antares, que acaba com a classe média, aquele discurso. Nossa, é muito interessante. Tem uma parte do livro, né, que as pessoas que morreram ressuscitam, eles vão lá para a praça e começam a entregar tudo, porque eles já estavam mortos, é que eles conseguiram ver o que os outros estavam fazendo, entregava tudo. O que o padre fazia por trás, o outro lá, o prefeito, sabia tudo que ele fazia, voltou e entregava tudo. A dona do bordel, eu já morri mesmo, agora que eu voltei, vou entregar. Todo mundo que frequentava lá, que deixei o discurso certinho, mas ela frequentava. Daí, acabou com a classe média, mas o livro é engraçado, muito interessante. O livro não é muito grande, mas tem cerca de 500 páginas, mas é um livro, é leitura literária, a leitura flui, é muito rápido. Fica aí mais essa indicação também. E os meus livros, né, gente? A Brilhante História de Ana Clara, o Menino dos Sonhos, Poeminhas para Ler e Pintar, compra para as criancinhas, para sobrinho, para neto. Esse livro aqui, tá? Três amigos, um livro, muitos poemas. E aqui tem o poema, eu acho que tem aqui, não tem, Michel, o livro que ele pediu para ler, A Mão do Pobre. Eu fiz um vídeo esses dias, acho que o Helder viu esse vídeo, lá eu tive que mandar, foi para o Saraldo, tem algumas pessoas que estão aqui que viram, né, eu declamando esse poema. É a Mão do Pobre. Vamos lá. Então, vou fazer a leitura. Lá no vídeo eu tentei sem ler, mas aqui fica mais fácil para não correr risco de esquecer. A Mão do Pobre. A Mão do Pobre construiu as casas, cinemas, shoppings, universidades, restaurantes. A Mão do Pobre montou os carros, entregou os instrumentos ao cirurgião, plantou o arroz, carregou caixas, ligou o telefone. A Mão do Pobre colheu o lixo, varreu as ruas, vendeu as roupas, dirigiu ônibus, fez curativos, digitou textos. A Mão do Pobre carregou urnas, abasteceu veículos, costurou roupas, vendeu sapato, atendeu no balcão. A Mão do Pobre acendeu luzes, plantou alimentos, cortou cabelos, organizou filas, vendeu ingressos. A Mão do Pobre pintou paredes, escreveu na lousa, cozinhou, pescou peixe, alimentou o gado. A Mão do Pobre prendeu outro pobre, roubou outro pobre, votou em outro pobre,
votou no rico. A mão do pobre gerou impostos, pagou impostos, sustentou a sociedade. Ao pobre foi negada a dignidade, foi negada a entrada em determinada sociedade. Ao pobre foi negada escolaridade de verdade, hospital de qualidade, foi negada até a verdade. Então esse é o poema A Mão do Pobre, que é o pobre que trabalha, que sustenta um monte de político. Tem um, defende outro, mas é o pobre que está trabalhando, que está sustentando aquele monte de pessoal lá que não reduz um nadinha dos benefícios dele, que sustenta o grande empresário, o empresário que trabalha muito, o empresário que trabalha muito, mas a riqueza dele não é do trabalho dele, é do trabalho do pobre. Tá? Então, foi com essa ideia que foi produzido esse poema, e eu acho que foi pensando nisso também que o Michel pediu para eu socializar com vocês. Eu me enganei, o poema que eu tinha gravado para o Sarau era outro, não era Mão do Pobre, mas isso aqui eu também acho muito bonito, modéstia à parte. Eu achei muito bonito também. Então, não sei se eu esqueci de falar alguma coisa. Além dos agradecimentos, muito obrigado, gente, por prestigiar, por assistir. Foi minha primeira live. Tá? Vocês podem me ajudando aí depois com as críticas, falar o que eu posso melhorar. É, Helder, eu vou aí no Vale do Ribeira, estou devendo, desculpa por não ter ido antes. Passar essa pandemia, eu vou. Só isso? Quer falar mais alguma coisa? Eu acho que é só. Se quiserem que eu fale alguma coisa, se tiver alguma pergunta, mas eu acho que eu tinha que ver em mente por isso. Então, a gente vai encerrar por aqui. Espera aí que tem mais um comentário aqui. Olha lá. Opa, tirei da tela. Aqui. Tem meus irmãos que estão assistindo aí, meus parentes, um abração, uma sobrinha, legal, tem muitos amigos. Tem aluno seu, tem professores que trabalharam com você, tem muita gente, Cleiton. E assim, muito comentário, o pessoal participou mesmo. Muito obrigado, pessoal. Eu queria agradecer. Eu queria responder todos, socializar mais informações com vocês. Mas eu aprendo com todos vocês no diálogo, no dia a dia, eu aprendi alguma coisa com cada um de vocês. Estejam certos disso, gente. Eu queria agradecer a todo mundo que participou, né? A Livraria Célia Sanches pela parceria desde o começo do projeto, e a você que topou fazer a transmissão, que veio aqui, conversou, expôs um pouco das suas ideias, e a gente... Eu acho que todo mundo que participou aqui aprendeu um pouco contigo. Muito obrigada, Cleiton. Yara, posso só um minutinho falar que eu li agora aqui, ó, do João Paulo. João, ajuda a gente a escrever esse livro, João Paulo. Ajuda eu e a Yara. Está convidado, João. Ele falou que tá dentro, agora é só cobrar. Valeu, João. Depois eu vou conversar contigo pessoalmente, a gente conversa aí. Mantendo o distanciamento social e usando máscara, a gente conversa sobre esse livro aí. Não falta muito, mas sua ajuda vai ser de substancial importância. Gente, boa noite. Muito obrigado de novo a quem participou. Muito obrigado ao Cleiton. Obrigado à livraria, que tem sido nossa parceira. E vamos encerrar, porque senão nós vamos ficar aqui até amanhã de manhã, porque tem um monte de comentário, pergunta, tem de tudo aqui. Mas aí, mano. Obrigada, Cleiton. Um abraço, pessoal. Muito obrigado pela participação. Como é que eu faço? Fechar o X aqui, Yara, para eu sair? Fica aí. Aí não, ó. Fica aí. Tchau, pessoal. Eu estou encerrando.